Salve, salve família. Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje quem tá aqui do meu lado é o Gabriel Pato. Tudo Tamo bom, cara? Tamo junto, irmão. Muito Como é que bom, é o coraçãozinho? Coraçãozinho. Obrigado junto. por vir aí mais uma vez, cara. Obrigado pelo convite. E é a gente vai bom. conversar com o Vanderlei Abreu Júnior. É isso, né? Isso. Que é o hum. um cara que aos 17 anos hackeou a NASA. Cinco aos 20, 20 anos... Eu posso estar nesses números aqui, tu me corrige, tá? É. Aos 20 anos, tu pegou uma galera pedófila aí, né? Pela Foi. internet. E hum. a, a tua vida, e a tua vida virou uma. uma é, tu trabalha muito profundamente com tecnologia, já ganhou medalha hum. do Rio de Janeiro, já? já. já ganhou umas medalhas aí. E, cara é, da ONU também. Da ONU também? Ah, cara. Tudo né? Essas Apenas. medalhas, elas têm a ver. Bom, antes da gente começar. Deixa eu falar aqui dos patrocinadores. E o patrocinador de hoje é a Bitrix 24, cara, que é um software de gerenciamento de empresas. É, também pode ser utilizado como uma plataforma de trabalho, é, meio sabe um Trello só que muito melhor. Então a, a Bitrix 24 também oferece esse serviço lá, além de ferramentas para gestão completa de empresas, é, funcionalidades como análise de vendas e equipes, leads, gestão de tarefas, compartilhamento de documentos, gerenciamento de tempo também. Dentro desse sistema, do sistema inteiro, que é um sistema muito completo, tem ferramenta para cacete. É, por exemplo, dentro de cada uma dessas paradas aqui que eu vou falar, tem, mais, tem por volta de 30 ferramentas. Então ele é bem completo e ele, ele consegue gerenciar a tua empresa de uma forma bastante... Uh... Não, não é nem complexa, mas assim, completa mesmo, sabe? Ó, CRM, tarefas e projetos, comunicação, site, você consegue construir e gerenciar por dentro da plataforma lá também, e tem também um call center bem moderno lá, como eu disse, cada uma dessas partes aí com um monte de ferramenta para você usar. Tá bom? É, lembra, assim, apesar de ter tudo isso e ter todas essas funcionalidades, tem também um design bem simples e fácil de você usar. Você consegue com facilidade encontrar o que você precisa lá para tra transformar o gerenciamento da sua empresa numa tarefa mais simples, mais rápida e mais eficiente. Tá? Bitrix tem, uma, tem, tem um plano gratuito que você consegue entrar lá e experimentar agora mesmo. Tá? Inclusive, tem o QR Code aqui em cima e tem o link também aqui na, no comentário fixado. E tem também quatro planos lá que você paga para melhorar a tua experiência com a plataforma. Você entra lá e você escolhe. E se eu fosse você, eu entrava agora mesmo para você ver como funciona, para você entender melhor como funciona a plataforma Bitrix 24, tá bom? Então, ó, o QR Code, mais uma vez, está aqui em cima. Tem o link aqui no comentário fixado. E entra lá, vai lá conhecer, tá bom? Tem também um emblema aí, não tem, Mamu? Deixa eu ver como é que é. Que Uou, isso, manela? Ficou animado, parada agora. Animado? Animado. Agora, Caralho, animado, animado. É, animado, olha lá. É. Só não Legal. tem, só não tô vendo ali o vento nos teus cabelos, cara. Pois é, cadê meus cabelos? Não ficou tão realista ainda. Faltou um detalhe muito importante. Não, é porque, pô, eu, eu, eu raspava o cabelo mesmo. Só que eu fiz implante. Ah, ah, eu, ah também moleque, fiz, pô, eu também fiz, Eu também fiz. Já tá juntando um clã e Tanto não, aí, ó. É, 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 o implante é o silicone do homem, pô. <laughs> não é? é pô, pô, pô. Aí, ninguém tem. Não é todo mundo tem a sorte de ter um cabelo. É, bonito não é desse todo jeito, mundo né? consegue ter um topé. É. É, alguns anos mano. a gente conversa de novo. Vai. Ah, caralho. <laughs> tá não não parece. Ano. 31. Não 31. cai mais, não. Não cai mais, não. Já era. Vai ser. Tomara. É. Bom, e bom, pra você resgatar esse emblema aqui, é só você entrar em nv99.com.br barra resgatar e usar o código hackers, tá bom? É, só pode fazer isso pelas próximas 24 horas e depois disso a gente não vai emitir mais e você e só vai ter acesso ao emblema quem resgatou nesse período. Serve você completar a tua coleção, a adornar o teu perfil e você não pode mandar uma mensagem pra gente hoje porque esse programa é gravado, tá? Hoje é dia 17 de novembro, mas vocês estão assistindo isso no dia 20 Sim. no Natal. Não, não é, é agora, é 25 de novembro. novembro? Ah tá. Isso. Então se vão assistir isso dia 25 de novembro, que a gente já passou e aí não dá mais pra você mandar mensagem. O Brasil tá ganhou, tenho certeza o ganhou. que o Brasil. O Brasil ganhou, ganhou, eu estarei lá. Eu, tava, eu. Lá, eu tava, tava lá, inclusive. Você tava lá, né? Eu tava lá. Muito no... bem. É, foi 2x0, um, foi, foi um gol do Neymar e um do Pedro. Boa. Saiu do banco, entrou e fez o gol. Boa! Você também não, né? Eu não, sou tricolor. Tu não tem vergonha de falar sou isso? cara? sou tricolor de coração. <laughs> sou de tantas vezes que eu <laughs> Tricolor das laranjeiras Caralho, pois é, eu vou te falar que, assim, é... o, o, o Tricolor encheu meu saco, cara. Por que não? Porra, porque a gente não consegue ganhar de vocês, cara. Pois é, é que negócio, né, pai e filho e tal. Ah, vai se fuder. Né? <laughs> mas, cara, me conta um pouco mais. Ó, o lance de você hackear a NASA com 17 anos é maneiro, mas uhum. é muito mais maneiro o que veio depois, cara. O, Verdade. Primeiramente, o que que te motivou? Por que, que tu entrou nessa? Assim, como é que você percebeu que isso era que existia? Como é que, O que o que te levou a, a encontrar todos esses pedófilos aí? Bom, eu estudava na PUC na época, estava começando a faculdade de engenharia. E um dos professores, professor de direito na internet, era promotor de justiça. Ah. Ele recebeu uma denúncia do Ministério do, do, FBI, do FBI na época, né, do FBI. US Customs, uma, um órgão ligado ao FBI, que existia uma quadrilha de pedófilos que estava é, traficando criança. Caralho! Para os Estados Unidos e para Europa. Não era apenas uma galera. É, fazer vídeo? É, fazia... Não. O cara tinha. Nossa. vídeo, tinha tráfico de, de criança, tráfico de, de mulheres. Chamava, chamava Wonderland. Chama, não sei direito. Não, chamava. Já, chamava ele na caiu. verdade, as coisas, 20 anos depois, ainda continuam acontecendo. É mesmo? Infelizmente. A lei mudou por nossa causa. Né? Porque naquele tempo, você produzir o um vídeo e publicar o vídeo na internet não era crime. Poxa. Crime não era meio de... A internet não era meio de publicação então você publicar ou você ter pior, você ter também não era crime, nós você consumir, falando... pagar pelo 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 filme não era crime. nós estamos falando de que ano? 2000, 2000. 1990, 1999 desculpa 99. meu biógrafo está aqui é. 1999 tá. 1999 a investigação na verdade começou em 98 então foi relativamente 99. rápido também, né, que vocês conseguiram fazer isso. É. Mas aí, mas que o professor recebe essa denúncia. E aí o que acontece? Eu tinha por causa do negócio da, da, NASA, da NASA. Eu tinha bombado em física 2. E eu não conseguia, não tinha, não ia conseguir, não ia conseguir CR suficiente para ir para para entrar para mecatrônica, que é o que eu queria, era a cadeira que eu queria na PUC antigamente, você não entrava, você fazia o ciclo básico. Aham. Uhum. E aí depois você ia para a especialidade que você queria por CR. E aí eu, pô, vou pegar um CRzinho a mais lá, vou ver o que que era, é, não deve ser nada demais. Deve ser um bando de moleque punheteiro, pode falar? Pode, né? Um bando de moleque punheteiro pegando vídeo, não sei o quê. E aí, cara, a coisa muito, era realmente complicada. Era bastante material, coisas que até hoje me dão... Nossa, imagina. Um, um então pesadelo. Um pesadelo. Isso era uma, uma comunidade que você identificou na internet? Como é que era isso? Antigamente, você tinha... É, não, não, é, não é do seu tempo mais, mas você tinha várias coisas chamadas gopher Eu já vou falar no gopher. Uhum. Gopher. Você tinha várias formas de troca de arquivos diferentes antes de existir a World Wide Web. World Wide Web era uma coisa nova, super nova na, na época devia ter três quatro anos a gente estava com spray mosaic uma coisa outra e você tinha os newsgroups, grupos tinha irc tinha newsgroups, etc então o que que o que que eles faziam eles através desses desses, desses mecanismos desses, desses canais eles trocavam informações isso hoje em dia você chama isso de deep web uhum. que não é indexado né A dark web etc né Aquilo que você entra no tor uhum. para para fazer etc Antigamente você não precisava nada disso, entendeu? Você já tinha uns meios mais fáceis de se comunicar de forma é, meio que... Aqueles escusa. servidorzinhos que... Mas você precisava saber onde era o servidor você ah, ser ir até isso. Né? Então, então era mais escondido você, em termos de endereço. Você tinha um canais no IRC, por exemplo, que davam um endereço da, na época, no dia era um zero day, uhum. é, que é uma coisa que acontece na hora e depois ele sai. Normalmente era, era um. Antigamente todo mundo tinha um IP válido. Você não mascarava IP. Eu estou falando em termos técnicos, mas quem entende, hoje em dia você tem um IP para um monte de gente. Você chama DHCP e NAT. Você uhum. né? faz bridging, etc. Tem uma porrada de forma diferente. Mas, antigamente, você entrava na internet com IP válido. Então, quando no você perfis. entrava na internet... Assim, e você podia vez, subir pessoas, um servidor web na tua máquina. Todas as pessoas que se conectavam à internet, elas tinham um IP único. único todas elas. Todo Não mundo. É, o que você está dizendo é, uh, se a gente se conectar todo mundo aqui uh, no Wi-Fi que tem aqui... Só tem um IP. Só tem um IP que yes. é... Você entendi. usa uma... Provavelmente aqui é NAT. Você uhum. usa provavelmente. Uma tecla, né? Network Address também, né? Quando você está no 4G, você está compartilhando com outros isso. usuários esse Porque ah, acabaram não. já, não tem mais endereços disponíveis para ser distribuído no IPv4. Né? Não, muitos você anos não já. Precisa então você começar tem a que... dividir, Exatamente. senão não ia ter endereçamento para Entendi. Né? É. Agora estão tentando trocar para o IPv6. Todo mundo não tem, tem devagar, dois IPs, mas está muito devagar. Enfim, então antigamente você não tinha isso. Você, não tinha... você usava o um IP válido. Todo mundo tinha um IP válido e você podia subir um servidor de web na tua máquina. Entendeu? Um servidor de FTP, no caso. Tinha várias formas de um Golfer, né? Nos, é, nos me ajuda grupos. aí porque eu sou burro, tá? É, Não, eu, porque, por, eu, porque por favor. Eu, porque eu, porque eu por eu subiria ficaram. um servidor desse na minha máquina? Para trocar. Coisas que você não gostaria de botar no servidor público. Né? É como se abrir hoje um grupo no Telegram privado para tua galera. Você Exato. tem o seu endereço, eu falo para a galera que tem um interesse em comum, eu vou te passar o endereço, Entendi. assim vocês conseguem Entendi. conversar comigo. Tá. Mas quem não tem endereço teria que meio que chutar, assim, não ou teria como. Tor, te indexar. Assim, hoje na Dark Web você faz a mesma coisa. Uhum. Você sobe uma máquina virtual lá, uma Amazon ou num servidor obscuro lá na Chipre bota as coisas, pega o endereço Tor, deixa lá, dá, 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 dá para o pessoal lá no, no indexador qualquer, aquele Duck, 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 go. duck, duck go. e yeah. é, dá para o pessoal. E você sabe o que é pior? Hoje em dia, eu vou dar um pulo aí de, antes da gente continuar, eles estão usando essa low tech para fazer a mesma coisa hoje em dia. News Group... Porque ninguém acessa, ninguém consegue monitorar. Golfer. Caralho, estão usando a tecnologia de 10, IRC. 15 anos atrás? Até telnet de, com BBS, nego usa para fazer isso. Tel, mas em vez de você discar, você dá o app, você usa o, o PC Board via telnet para trocar arquivos desse gênero. E não Caralho. é do tempo. não é tempo. Você está quantos anos? 37, mas eu só fui hum. ver a internet. Então, eu, eu tô pe... com 44. O IRC, pelo menos, eu peguei pra caramba. Assim. Então, o IRC, tô... não. Na... Nunca vi, não sei nem como é a cara. O IRC, você era uma criança feliz. Lá que no... já tava dando uma hackeadinha. No hack, então, lá mas... no. A galera cresceu ali No, no hack da Brasir, que... Também. No <laughs> Fnet, não. Você acessou a Fnet. Fnet, <laughs> <laughs> Undernet. Não, não, não. <laughs> então, esse, é, esse. Esse era uma das formas de você. Você tinha o E-Cirque, é Cirque, que era um pessoal lá da Europa, que era criptografado. Pessoal da THC, da THC, de Hackers Choice. Tinha um, não tinha grupos assim, né? Super de super Powers, Legend of Doom, Caralho. Caralho, Alex Luthor, era um cara foda então Na época. Não, esse nome desse grupo é maneirasso, THC. Não, os, os grupos são, são, são incríveis. É, é. Van Hauser, o nome do dono, do, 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 do é. chefe do grupo Van Hauser. conhece a história de Van Hauser? Não. O cara que foi morto por uma, um, desconhecido, um desconhecido, que foi morto por outro desconhecido. É uma história é um folcló folclórica na, na Alemanha. Nossa, eu vou total procurar é, saber Kasper sobre Hauser, isso. Casper Então, esse Van Hauser era né, por causa do, desse cara. É. é um grupo alemão... Mas tem holandês, tem outros... era um grupo mais forte na Europa na época. De hacker. E editor conseguiu pegar a revista que era a Frack Magazine. Até hoje é a... o ícone, né? Da revista e tal. Eu publiquei dois artigos já na Frack. <laughs> Mas peraí, tá. Aí você, ah. aí você conseguiu. É, o teu professor, aquele lá. Então, aí o meu professor, ele é, era promotor de justiça. Sim. É, o que acontece, o, a Polícia Federal na época não tinha, quer dizer, não existia órgão de investigação eletrônica nessa época. Não existia nada disso. Uhum. Você tá falando 98. A internet chegou em 96 no Brasil. Então a gente estava falando do, do comecinho da internet mesmo aqui. E aí, esse meu professor falou, olha, eu vou te dar crédito para é, fazer a investigação e tal. Ele não esperava também Chama-se chama Romero Olheira, procurador da República, aposentado. Da República, não, do Estado do Rio de Janeiro. Aposentado. Ele falou: Olha, eu vou te dar aí os créditos, os créditos 10 para na minha matéria, e você me ajuda a descobrir esse cara e então, tal. A investigação era o um tal de Bob, que supostamente era americano, e que estava aliciando crianças e mães. Para irem com os filhos, bebês, crianças, bebê, bebê, às vezes, três, quatro anos de idade, para os Estados Unidos e para Israel, Israel, Rússia, vários países europeus, é, do leste europeu, Itália, Espanha. E é, essas crianças eram abusadas junto com as mães. Entendeu? Às vezes, até a mãe, na verdade, vendia a criança Nossa. para. Algumas sabiam, outras não. Umas achavam que era para adoção. E algumas eram mesmo Israel. Israel. Tinha algumas famílias israelenses que adotavam as crianças, mas tinha de tudo, entendeu? E aí, assim, eu descobri um monte de coisa que eles achavam que era só foto, né? Era só meia dúzia de, de moleque por Então tal. Os Estados Unidos eles não achavam que a gente ia realmente conseguir alguma coisa e conseguiu. Bastante coisa nessa, nessa área. Foram 200 pessoas no Brasil e 1.600 Nossa. no mundo. isso é meio que se infiltrou ali como... É, é um ultracartur é. no interior da Bahia para lavar como se fosse lavar o dinheiro deles. A gente prendeu um dos caras que era delegado de polícia e o outro era cônsul para assuntos políticos ou culturais de, de Israel. A gente... A gente os caras, fez com que os caras me infiltrassem na quadrilha junto com o promotor para pegar esse pessoal. Caralho! como Antes é eu fosse lavar dinheiro para eles. Então, assim, esse teu professor já sabia que você tinha essas skills aí de... Sim, porque eu tinha voltado da... Olha, aquele maluco lá tinha voltado da né, NASA, uhum. tinha feito o Trusted Computer Security Evaluation Criteria, que era o, que era o, o, o tipo de... Hoje a gente tem, tem o ISO, né? O ISO 27001, etc. Mas ah, basicamente então, você foi lá dizer para eles onde é que tava... Onde é que eles é, estavam vacilando? Onde é que eles estavam... É, isso é uma história engraçada. Me sabe? conta, então. Então. Mas terminando essa, terminando ah. essa do, do, da coisa, e eu vi coisas que até o, que fazem o diabo chorar, sabe? Coisas realmente muito, muito tristes. Imagina. E assim... É, a, a, uma grande parte desse pessoal no Brasil ficou impune. Infelizmente, porque não existia lei que abarcasse esse tipo de crime no Brasil. Nossa! Entendeu? Então, assim, foi realmente um arco, porque depois isso passou a ser uma coisa visível. Né? É, os crimes na internet passaram a ser uma coisa que o pessoal começou a ver. Mas, mas, a gente pensava que era um monte de nerds, cientistas, que não... Um, consequente ou garotos novos que não tinham, não sabiam nada da vida. E, na verdade, estavam sendo usados por criminosos para por, várias coisas diferentes. Uhum. E, nessa época aí, esse, esse caso repercutiu na mídia? Bastante. É? Bastante. Fui capa da vez, inclusive, na época. Mas, assim, não era... A internet não é o que é hoje. Não é? Só que, que as lembra... não tinha noção nem dos o do, mal nem dos pro bem. Se, né? do eu, potencial se eu tivesse. Se eu tivesse feito o que eu fiz na NASA, hoje em dia eu tava preso. Aliás, esse é um bom ponto. Tem que voltar na história da NASA, não. Tem que começar pela história da NASA, porque ela vai puxar as suas é. outras com certeza. Eu, né? tava, eu tava preso, com certeza absoluta. Hoje em dia, depois do 11 de setembro, depois de tudo. Ah, assim, talvez não, talvez sim, talvez não, mas assim, é uma um incógnito naquele tempo ainda era possível fazer o que fizeram comigo até porque eles estavam meio perdidos no, no assunto toda era, a tecnologia era muito nova mesmo era né? muito nova você não tinha faro quase uma coisa era uma coisa muito difícil o cara pedia uma máquina na NASA um cientista qualquer ele plugava a máquina na NASA era um ip real e vamos embora entendeu então você tinha a porta aberta para todo quanto é lugar você tinha um a bem da verdade porra, porra não era só eu que não fui só eu que nada né porra tinha até concurso de quantas máquinas você tinha lá dentro era, e não era, era só que... a NASA tinha pentágono Sim. caraca tinha era, era putaria tinha máquina eu tinha sei lá não sei quantos eu tinha todos os tinha uma época que eu tinha todos os top, top level domínios do mundo que era ponto não sei quê ponto com ponto não sei quem ponto, eg, ponto não sei quê. eu tinha todo tinha uma máquina pelo menos em, em, em todos eles Caralho. Então assim era, Foram uns ah. áureos Tempos depois né? é, é, mas assim, a internet chega é, no Brasil em 96 né? É, 95, 96 95, 96 Com, e base. Como é que deu o tempo de tu se tornar é, Safo o suficiente para hackear a NASA Nesse pequeno período Assim, primeiro Gastei uma grana do meu pai forte na Acessando do BBS nos Estados Unidos Antes de, né? Antes de Descobrir o Blue Box você não você sabe o que é Blue Box não Blue Box era um, o que acontece o, um, você tinha um apito no Cap naquela caixa de Captain Crunch que era uma caixinha azul de, de seria do que valia aos sucrilhos uhum. que você apitava isso era isso foi antes de, de mim tá uhum. uh, eu já já tinha sal de blaster já tinha outras já tinha a placa de som etc que você apitava você quebrava o trunk que, é um, que era uma, uma forma de vocês das companhias telefônicas se comunicarem era um protocolo chamado CCITT. caralho isso era filha da putagem pura era filha da putagem pura e absurda então a gente antigamente se for pegar a história do desenvolvimento do hacking tinha uma galera muito dedicada à telefonia então, ah, não dar milhão sem pagar, ah, ou gerar tá. tons pra poder fazer ligações. Então, Se essa chamava daí a é galera um... de Freakers. Freakers, é. Entendeu? Eu tive aula de yoga com esse cara, com o Captain Crunch. Caralho! Em, na, na Hal, na Hikers at Large, em 2000. Era muito doido. Tipo, aqueles caras mesmo do, do começo do Silicon Valley. Uns tipo, caras esquisitão, hip, um malucão. Esquisitão, tá? tá. Captain Crunch, <laughs> Eu não sei nem se está vivo ainda, mas pô, não tinha nem dente mais. Beijo Sobe para ele. ele. <laughs> Aí o. Aí o. evoluiu e você tinha uns números chamados Bridges no Brasil: 000, 000777, que acessavam sistemas de outras. Você podia botar cartão e ligar para outros países do mundo pagando a tarifa local. Uhum. Então você comprava um cartão, ligava para essa bridge e falava com qualquer outro lugar do mundo. E o que, que a gente fazia? A gente quebrava o trunk nessas, nessas coisas e ligava para qualquer lugar do mundo de graça. Entendeu? Ainda bem de que de eu, eu tô falando isso há 30 anos. É, acho. As empresas não vão se importar mais, eu acho. Já. Então assim, eu acessava a internet antes da internet vir pro Brasil. Uma delas é a CompuServe. Você vinha naquelas placas de som você via um, um, um negócio de graça para você experimentar 30 dias de graça na placa de som. Meu pai tinha uma na loja de informática. E eu pegava, assim, porque ninguém usava isso aqui, eu pegava aquilo e todo dia, 30 dias, assim, eu renovava aquele troço, entendeu? Aliás, esse era um ponto que eu ia, que eu ia martelar aqui, que você tinha acesso a uma máquina numa época que as pessoas não ah, tinham, sim. não era comum ter em casa. Não, né? não tá, tinha modem, tinha a placa de som, tinha kit multimídia, kit a multimídia. Kit multimídia era, a placa, era a placa de som, o CD-ROM e as caixinhas. E as caixinhas, é. da Sound Blaster, Sound Blaster, a Sound Blaster. Pro. Eu tive tudo isso, realmente. Eu tive uma sala de Blaster 16. É, Tinha Tinha 16,64. Que eu botei no, no 486 DX4. DX400. 100. Ah, muito bom. Eu tive 486 também, então meu primeiro VCR. O meu primeiro computador foi um CP400. Não sei. Eu tive Vai... Modem no MSX. No um MSX Expert da Gradiente. 300 BPS foi o meu primeiro Modem assim Eu tinha 12 anos, você nem era nascido. Eu, <laughs> você era. Eu sou de 1985. Você era Não, nascido, ele né? nem, nem era nascido ainda. Eu, você nasceu um ano depois de eu ter modem. É. 1990, foi meu primeiro modem. Aí, assim, então eu já tinha, meu pai é engenheiro eletrônico formado no IME, meu pai é militar, general do exército. então assim E ele é muito aficionado, sempre foi muito aficionado por... Tecnologia. Tecnologia. Ele uhum. fez curso na IBM, naqueles grandes mainframes da IBM, uhum. COBOL. E eu herdei isso dele, né? É... E eu sempre tive computador em casa, desde que eu não entendo por gente. Então, e a facilidade do faz... teu pai é por ser por ter uma loja de informática? Depois que ele foi para reserva, ele tinha uma loja de informática. Então, eu tinha muito contato. Apesar de. Engraçado, eu. Caralho, teu pai tem quantos anos? 84. É, foi para a reserva há um tempão, né? Já, um tempão. É. 1992. Tá. 1992. Ele deu aula pro o Heleno. Caralho. O ah, Heleno foi aluno dele. O Heleno foi aluno dele. E eu estudei no Colégio Militar com o filho do, do Morão. Hum. <laughs> Nessa. A gente vai indo. Enfim. <laughs> Enfim. Uhum. Por outros motivos e então... tal. Eh. É... Aí, aí então tu tinha Não isso sendo... não quer dizer que eu, que eu vote um ou outro. Não, claro. É só com, com certeza vai não, não tem nem internet Mas também. Mas ele não. Mas é um <risos> <risos> Mas assim, tem um, tem um o, o fato de você conseguir acessar a internet desde 1990, ainda que de um pau mais ruim de Não, 94, 95. 94, 95, foi quando ela veio pro Brasil, Sim. verdade. Eh. É... Por que serviu que querendo... o modem antes? Você tinha BBS, Bulletin Board Systems, inclusive fui CISOP de uma, de duas BBS. É, são sistemas, eram sistemas, você tinha um sistema Ciranda, você tinha um vídeo texto aqui em São Paulo, 1486, depois virou um número de... Era, era isso, né? 1486, desculpa, vou consertar minha, minha memória. 1486, é isso? Acho que era o um videotexto em São Paulo, que você tinha. Eu, por exemplo, vendia trabalho. O meu primeiro coisa, nem de joguinho pirata. Ah. Foi vender trabalho de escola pros os amigos. Você vendia aqueles CDs com o pirata pros outros? Porra, pra caralho! <laughs> caralho! Muito! Será que eu comprei? Caraca! Ele? Bizarro que meu irmão mais velho comprou algum de tudo, porque eu lembro que, que ele tinha um CD com uma porrada de jogo. Na época os HDs eram muito pequenos, né? Sei lá, eu tinha um HD de 800 MB. E eu... e como? Eu tinha... um de 20 MB. É? Que você tinha que parquear. Sabe o que é parquear? Não. não. Você tinha que, antes de ligar o computador, você tinha que botar o... A agulha do, do HD na é trilha zero. Nossa. Porque senão não funcionava depois. Você que você. Você, porra, você Você. Você. Ficava com um monte de bad block. No, caralho! Porra, Nessa. Ainda bem que não tive que passar por essa. Estrava demais. Porra! E aí? Gente, porra, tudo isso Eu Olha, eu vou dar um crédito pra galera old school, mais old school que eu. Uma memória um manual de uma memória de 1 Mega. Era isso aqui, ó. A memória. Era isso aqui. Um, um livro. Era um armário. O tamanho dessa televisão. Mas ah, pra Pô, que é isso? Então você descreveu só... o que nesse negócio? Era a ah, um mega Não, memória <laughs> RAM. Memória RAM de computador, de mainframe, antigamente, era um armário. Um mega era um armário. Os, os HDs eram. Você andava de carrinho. para cima para pra baixo. Eu peguei isso. Eu peguei hum. CPD com esse troço. Eu era, já fui na. Pros, eu já fui na, na dividida para os microcomputadores, uhum. mas eu quando tinha 6, 7 anos, quando meu pai me levou no, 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 no primeiro CPD que eu vi na vida, que foi o Serpro, lá em Brasília, os caras andavam com HD num carrinho, naqueles carrinhos que leva é, compras, o Cacete é A4, aqueles uhum. tão... Andava com a garinha de 20 mega, Aquilo era... E era o supra-sumo de caralho. Sim, é bem, <laughs> caralho, quanto é que tem no teu no celular, celular hoje? Né? Caralho. Vê como um, um, um gênio humano é uma coisa é, impressionante. É sinistro pra caralho. Sinistro pra caralho. Oh. Pois é. Tá, aí... aí, Tá bom. Com toda, eu entendi como é que com tu, tu conseguia é, ter todo o acesso à tecnologia e quando veio a internet tu já tava. Tu já era um tech sav, por assim dizer. É, já, já, já entendia do negócio. Então. O Modem tem um amigo meu, que é, chama Alessandro, uh, Alessandro Forel. Ele me apresentou, ele tinha um MSX Hotbeat, que era da Sharp. Você tinha um MSX Expert. Uh, naquele tempo tinha reserva de mercado, não sei se o, uh -huh, você uh -huh. sabe o que, que é. Sei. Você não podia, os militares tinham muito medo. Do que, que o, as pessoas podiam fazer com computadores. Tanto é que o primeiro, é, a primeira faculdade que teve é, curso de informática no Brasil foi a PUC, e chamava P15, porque era o programa 15 do, do, do Sistema Nacional de Informação, né, do SNI, Serviço Nacional de Informação. Era, o, era um curso secreto que a PUC dava, foi o segundo computador, o primeiro foi do IME. E o segundo foi na PUC. Era um curso secreto que a IBM dava para os militares dentro da PUC. O P15 vem daí. Entendi. E aí o que acontece? Você tinha essa reserva de mercado. Você não podia comprar computador de fora. Você tinha que comprar o computador que era produzido no Brasil. E a gente não usava os americanos. Usava os japoneses. Usava os, os 886, fabricados no Japão. Que eram os Experts, MSX, MSX Experts, MSX Hot Beat. tinha vários. Não e... tinha Commodore aqui. Você não pegou Commodore aqui no Brasil. tinha Amiga, depois pra veio... Para mim, um... esses nomes aí é tudo. Eu relaciono a videogame. Então, não. Então, tinha aqui no Brasil já. Mas, você vê, só depois da reserva de mercado, você começou a ter realmente console no Brasil. Nintendo não tinha. Você não tinha Nintendo, não tinha nada disso. Eu tinha um Atari e o Nintendo só veio para o Brasil junto com o Master System da Sega. Anos depois, e o Phantom, que era... Bom, um um era da CCE, de... né? Gradiente. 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 Da CCE, eu acho que era o Turbo, Turbo Game. Turbo Game. Então, a gente tinha esse problema ainda de defasagem. Você tinha um monte de pirataria. Você vinha montando placa do Paraguai, PC etc. E era caríssimo, caríssimo. Você montar um PC no Brasil. Uhum. Então a gente começava com o MSX, né? com o CP400, que era da ProLogic. Ainda mais meu pai, que não ia, não ia, obviamente, trazer nada. É. Meu pai, super Caxias. Não ia trazer nada uhum. que o um exército não deixasse. Entendi, entendi. Mas no, no caso da na NASA, então, ele é quando você. Primeiro, você resolveu invadir a NASA porque já era algum meme do tipo você que não meio a falar, né? Porra, que a NASA. Você conhece mundo... aquela história do cachorro que foi para a igreja? Não, qual que qualquer é a história? Do Sabe o que o cachorro foi para a igreja? Foi, foi... Porque a porta estava aberta. Exatamente. <laughs> um a bom porta. porta estava aberta. Eu já, cara, eu tinha uma máquina em tudo quanto é lugar a NASA nem foi a coisa mais importante que eu fiz dos dez feitos hackers, maiores hackers da história não foi esse foi porque dentro da NASA eu achei, eu acessei uma máquina que era uma máquina que estava numa rede que não estava conectada na internet era uma máquina interna da estava conectada numa máquina que estava conectada numa máquina que estava conectada numa máquina que tinha era multihomed que chama né que você tinha duas placas e uma das placas era de uma rede é uma rede, a DARPA, que ainda existia na época, eu acho que até hoje existe, é uma rede de, do, do exército americano, que tinha o Blue Mountain. Na época era uma, o computador mais poderoso da face da Terra. E hoje nem feio uma senha do Blue Mountain. Então, então você não tinha como alvo especificamente a Não, NASA, você Eu tava... nem sabia que eu tava entrando no Blue Mountain. O que, que era o Blue Mountain? Eu sabia que eu estava entrando no Cray, por causa do sistema operacional. Você, tem você o tava Cray varrendo o varrendo que você podia fazer. Eu tinha uma porrada por de Cray. Tinha Cray pra caraca. Cray era um dos sistemas que tinha mais problema na época, porque era pouco. Então você tinha. Você tinha um monte de buffer overflow no negócio. Tinha um monte de, de, run, de running condition, um monte de. De, de problema que te dava o root da máquina. Cara, depois eu vou ter que assistir Super isso para entender, por exemplo, o que é um buffer overflow. Isso, buffer isso, overflow é um, um tipo de ataque que você faz ao sistema operacional ao core do sistema eu operacional. Eu imagino que você bombardeia inf... ele com um monte de coisa Porque até a ele... pilha da, de memória, é, antigamente, você podia acessar direto. Hoje em dia você tem camadas que não consegue mais acessar. Processar direto, mas você podia ser. Os programas acessavam direto a memória do computador tá. e abriam. Ele falava: Olha, eu preciso de tanto, eu preciso de tanto de memória. E essa memória ficava aberta. Se você, injet... Se você não tratasse a variável, dizendo: Olha, essa variável aqui tem esse tamanho no código, você metia uma variável maior e aí quebrava a porra do negócio e deixava você... aquela área aberta para você executar o que você quisesse. Imagina que você tem um campo que você tem que colocar seu nome. E aí o programa pensa que seu nome vai ter no máximo X caracteres. Só que você tem a liberdade de colocar mais do que esses X caracteres. Então você quebra o espaço que tinha sido reservado, você passa do espaço que tinha sido reservado para o seu nome e passa a ter acesso à escrita em outras áreas da memória. E como áreas da memória tem, também tem as instruções seguintes que o programa vai executar, você está caindo numa área de memória que você meio que consegue controlar a próxima execução. E aí você... Você pode executar, por exemplo, máquina, o que cara. você quiser. Ah, você entendi. pode injetar um código lá dentro dessa parte de memória que o diz, olha só, me dá acesso ao uma shell. Eu posso pegar o shell e botar nessa, nesse negócio. Shell é um, um executável. Uhum. E aí, se você fizesse isso em um programa que tivesse acesso de super-usuário, que estivesse rodando como super-usuário... Tivesse acesso à memória como superusuário, Adibilizar, você vira administrador da máquina. Entendeu? Então, basicamente, a é, tá falando de vulnerabilidade. Então, ainda assim, hoje gente... ainda acontece esse tipo, mas a gente tem tratamentos automáticos. É, porque assim, o que acontece? Coisa... Tá hoje em bom. dia, a maior parte das linguagens que você usa para acesso externo, elas, elas não, não acessam a memória direto. Elas têm um nem tem um. um, um, um uma, uma virtual machine, uma abstração entre ela e a máquina, que é, por exemplo, Python, Java. Java foi a primeira a fazer isso. Por quê? Porque é para rodar em, tu, em vários lugares ao mesmo tempo, em vários sistemas operacionais. Então, você tem várias coisas que você tem que tratar se você for BIM Engine, Little Engine, CISC, RISC. Tem um monte de... Ai, graças a Deus, estava tá fechado. Ou a. Isso não é ter um desastre aqui agora. A diabo, acho que não. Aí. Não, isso aqui não pode derramar de jeito nenhum. Não. Mãe Aí o que acontece? Então, você tem, você tende a, a ter é, hoje em dia muito menos problemas desse. Você tem outros. Injeção de. Hoje em dia, por exemplo, que é o ransomware, que está é, na moda. Ele usa é, um acesso que você tem. Mais engenharia social do que qualquer outra coisa. Olha, clica aqui para ver uma mulher pelada. Você já tem acesso a um banco de dados, por exemplo. E esse cara do banco de dados tem, um, uma, uma, tem uma função chamada Crypt, que, que você criptografa o banco de dados todo. Você pode criptografar a máquina, você pode criptografar o que você quiser. Você já está dentro da rede, entendeu? Então você usa hoje muito engenharia social. Por isso que eu, eu, falei outro, eu falei outro dia, acho que foi o Rica, no Rica, ah. Rica Perrone, que, na verdade, hoje em dia, a maior parte dos problemas, das vulnerabilidades requer uma pessoa. Alguém precisa vacilar. Ah. Requer um vacilão. Entendi. Ah, eu rola como um insider, né? Tem um, hum. os casos que estão preocupantes agora. É que esses grupos que fazem esses ransom, Aqueles né? criptografam e pedem um resgate ah. em, em grana e tal. É que os caras estão indo no LinkedIn, pegar uma empresa alvo. Manda mensagem pros caras falando, ó, oh, se tu rodar esse arquivinho aí, quando os caras te pagarem, teus chefes é te pagarem verdade. o sequestro, você vai receber aí Muito. uma milha. E não, então, só isso. Então o cara descontente fala, mano, o que eu tenho que fazer? É rodar um programinha? É, espeta esse pendrive, ela roda lá. E agora, e aí, outra conversa, coisa. Mossa. É essa que é a tá cara. Governo. Tem Bolsonaro, tem Lula no governo. Quando o Bolsonaro era, já tinha um monte de Lula. Quando o Bolsonaro... você, você sabe qual era a senha? Eu não sei se é verdade ou se é mentira. Eu sei que é verdade, mas eu não posso dizer que Se eu colher a senha de acesso do banco de dados do currículo Lattes? Não. Um, dois, três. Nossa, não acredito, cara. Pô, nem pra colocar até o cinco pra dar uma... <laughs> Quem é que não é? Aqui é, não é Aí você diz. Foi de propósito? Não foi? Não vou dizer. Não estou ocupando ninguém aqui. Não quero ser processado nem nada. Mas, cara, uma porra, quem que. Uma máquina só tinha uma máquina, não tinha backup, não tinha nada? Entendeu? E deu um merda isso daí? Como... Porra, curriculático, meses fora do ar? É. Agora no Rio, cara. Meses! Acho que nem agora, até agora o site principal era em WordPress. Não acredito, cara. É, também, é brabo, né? <laughs> Tem que pede. O, o nosso, o nosso sistema de governo digital precisa melhorar bastante, precisa lembrar. Que tá parado no tempo, né? E precisam lembrar as pessoas que estão lá que elas não têm partido, entendeu? Que ah, elas estão lá para ajudar o povo. Não é para prejudicar o Bolsonaro ou o Lula que está prejudicando o povo quando faz uma coisa dessa, quando deixa de propósito um negócio aberto, entendeu? Que escroto, cara. Bom, aí ok. É, deixa eu voltar um pouquinho. Uhum. que assim, aí tu tava lá de sacanagem, a porta tava aberta, tu entrou nessa máquina, que tava conectado a essa máquina, que tava conectado a essa máquina. Que e que aí tava, eu acessei o Blue Mountain. Que tu acessou o Blue Mountain. Blue Mountain tinha sido é, comissionado, porque arma, arma de, de destruição em massa, essas coisas, porta-aviões, você comissiona como se você tivesse como se eu tivesse entrado numa, numa arma americana. Era uma, uma como tinham acabado, acabado de acabar um ano, dois anos antes alguma coisa do gênero, tinham acabado os testes nucleares terrestres. Você não podia mais, o último foi no Atol de Mururoa, francês. Depois disso a ONU proibiu, não existe mais teste de explosão nuclear. E os Estados Unidos construiu o Blue Mountain por vários motivos, um deles para a des, des, desmilitarização das ogivas nucleares, né? é, a desmilitarização não, é a desativação das usinas das, das ogivas nucleares, com acordo com a Rússia, e para simular explosões nucleares, testes, etc. Então o Blue Mountain era na época o computador mais é, poderoso da face da Terra, quando foi comissionado. <laughs> tinha uma semana um moleque lá com 386 X40. Mentira, eu já tinha um pente Um pênis que saquiu a porra da máquina. Aí ele falou: Porra, como é que ele entrou aqui? E o que que tu Foi uma contou? mulher, na verdade. Aí eu fui pego. Como é que eu fui pego? Porque eu já tava na NASA há um tempão, meu irmão. Já tinha. Desde os 17 anos. Isso acho que eu tinha 19, 20. Tava na faculdade já. Aí o. Um... Aí o que acontece? Eu descobri um bug no Silicon Graphics, que até ficou só depois que o soube como é que era e tal, Que o Silicon Graphics ele deixava alguns usuários sem senha. Então o cara plugava lá, 4D Box. Tinha uns 4 usuários que você entrava e ficava sem senha. E aí o nego não se preocupava em atualizar a máquina nem nada. Então, e no Cray. Eu descobri um bug, aí eu descobri um bug do telnet, que de Buffer Overflow. Então eu acessava qualquer Cray, qualquer máquina Cray eu conseguia acessar. E qualquer máquina Silicon na época. Então, todo mundo que tinha sido com o Graphics ou tinha um Cray, fudido na minha mão. Como é que foi a sua reação quando você percebeu que você tava, no caso da NASA, no então, seu primeiro acesso? Você viu que era um server da NASA ou que tava rodando que teste? Tinha, o que você eu fez? Assim? assim, a NASA Eu te juro por Deus, nem foi tão emocionante. Uhum. Porque eu já, já tava hackeando uma porrada de coisa. Foi no bolo, sabe? Aí, o que acontece? E é, eu botava o 77 Home nas máquinas. De procurar. Ali, Exatamente. É. Porque tem um concurso. Tinha um concurso de corpo o cara encheu o meu copo de novo aqui. Tá querendo que eu conte as verdades todas aqui né? <laughs> aí, o... o. que acontece? O. o... É... o... o... É... Eu tô ficando bêbado aí, ó. Você tá falando do 7. Aí, então, eu, eu botava o 7 at home nas máquinas todas. O 7 at home era um programinha que rodava. E você, você processava pacotes do radiotelescópio, de vários radiotelescópios. É, o, o maior deles é o de Arrecibo, que eu acho que nem está nem mais em funcionamento por causa do terremoto. que teve em, Então em, você cedia tipo, a sua um, máquina para processar isso. da Você é, um, idon. Um, cedia um, idle. cedia um, processamento. Voluntariamente. Você estava assinado fazendo no computador, seu computador ia usar o a seu parte processador para ajudar os do, caras do a processar esses dados de estratégia. E eu fiz, eu portei esse programa pra uma porrada de máquina diferente. É porque tinha um scorezinho. Pra, pra, você, tava, você tava. A, a sua brincadeira, então, era ganhar o scorezinho então, de. Scorezinho de processamento, mais, né? De... Quanto, qual é o tempo de processamento que você gastava? uma máquina hackeada pra, contribuindo. Com... Ah, você tava hackeando pra contribuir com um projeto científico, pelo menos, olha Aí galera. o que acontece? Causa nobre. Quando eu hackeio o Blue Mountain. Eu, porra, eu, tava, eu botei uns 3 ou 4 craze, mas eu segurava a porra do processamento. Falava, não, não processa tanto, entendeu? Fica até X. para eu poder esplanar. ficar entre os 10 primeiros e não esplanar a parada. Só que, porra, era o Blue Mountain, sabe qual é? Se eu usasse 25% da porra do, do, da CPU, das CPUs do, do Blue Mountain, já era metade do processamento do, do planeta Terra. Então, o que aconteceu? Me pegaram. Por quê? Porque tinha minha ficha toda lá. Aí o cara, o que eu tinha mais. Tem um moleque lá no Brasil que tem mais pacote processado do que a IBM. Aí eu falei, porra, isso aqui tá errado, deixa eu ver aqui. Aí, porra, Blumão, porra, que tinha lá, né? Onde vinha? Laboratório de Los Alamos, lanl.gov. Puta. Aí o, cara, e, e o Blue Mountain não estava na, na internet. Eu tive que fazer uma. tipo chama-se. Um, chama, -se, chama -se Pipe, que é botar um túnelzinho para uma outra máquina que essa máquina mandava. E aí, olha, porra, mas você, você tem lá um. Tinha tipo, tinha uma porrada de coisa que identificava que era o Blue Mountain. E a, tinha uma, a chefe da segurança lá, era uma major da aeronáutica, chamada Kathleen Jackson. Ela falou: Puta que pariu, fudeu. Essa merda, essa merda dessa máquina tem que ser comissionada. E aí começaram a ver, né? De onde esse moleque veio? Eles não sabiam. Eles não faziam ideia de como uma máquina tão protegida contra o Blount foi hackeada por um moleque de. Só que o problema é que meu pai é militar. E tem o mesmo nome que eu. Entendeu? E aí o pessoal achou que, eu, que era um ataque, ataque brasileiro, as máquinas. <laughs> Pô, caralho! Nossa. Nossa. Como é que foi o contato deles? Então, foi primeiro com a BBS, que eu acessava. Por acaso eu trabalhava na BBS, tinha trabalhado, não trabalhava mais. E aí ele o cara, o, o Júlio Botelho, que era um dos ícones de uma sala na internet brasileira, ele falou: Olha, vou ter que falar a verdade para os caras. Né? Aí, olha, o nome é Vanderlei, o Abreu, João, Abreu, Abreu, não era Júnior, não estava no negócio. E aí o cara, a mulher, foi consultar lá quem era Vanderlei, abriu, militar, <laughs> general. Meu pai deu aula Nossa. nos Estados Unidos, foi aluno e deu aula no, no Corpo Sinalheiro de, de, de Marines. Aí, pô cara, mandou uma é, cara. merda federal, literalmente. E eu e assim, no final das contas eu ganhei um Lecce passé, um, um salvo conduto para ir para os Estados Unidos explicar o que que merda que eu fiz. Aí ah, tu foi lá e explicou a merda que tu É, fez? porque eu não ia explicar daqui, né, amigão. Depois eles me, me davam me davam um pessoal não grata lá, alguma merda dessa. Eu acho que eu teria medo de explicar lá um... também, assim. Não, foi uma merda, foi, merda, foi merdinha. Tá pro... Eu não fui Tem sozinho. Cara. Eu não fui sozinho e foi foi merdinha, porque os, os os civis, caralho, que cara foda, porra legal. Puta que pariu. Como é que você fez isso, militares, puto pra caralho. Porra, você devia estar preso, moleque. Você devia estar preso muita sorte. E nunca você teve essa pressão. Né? Tipo, nunca chegou algum. Sei lá, algum debate pra ver se a gente vai prender o cara ou vai trazer. Não pode, como é que ficou esse... podiam, né? Aí ia ser uma crise diplomática grave, e aí é outra coisa. Porque tinha muita gente. Aí já tinha. Porque, por mais que, que pareça que nós somos amiguinhos, no exército brasileiro. É o exército brasileiro, é o exército americano, claro. é o exército americano. Claro. Você acha que não vai querer ganhar uma vantagem em cima dos. Só dois. Só dois, só dois países sabiam como consertar aquela merda. Brasil e Estados Unidos. O resto do mundo, não. Mas eles entendeu? entenderam logo que você estava só sendo um moleque, trolando aí, daquele tempo, Naquele tempo você não tinha uh, hoje o que a internet é, entendeu? Uhum. Tem que lembrar que, que a internet estava começando no mundo. Uhum. Sim, o Al Gore tava começando a falar de internet comercial e tal. Mas, digo, eles Porra, entendem, mas, mas que eles entenderam eles entenderam o seu propósito ali, viram que você estava é, sozinho. É claro, então. viram o que, não, que tava... coisa. E assim eles não tinham opção. Uhum. Entendeu? Porque eu não ia falar o que eu ia fazer e o outro podia fazer pior. Se eu abrisse a boca... Ia ser pior. Entendeu? Porque eles não tinham ideia de como eu tinha entrado. Entendeu? Porque eu tinha uma máquina lá na casa do caralho, do Golden Space Flight Center, que é do outro lado dos Estados Unidos. Na, em Maryland, perto do, de Washington, que estava aberta para o Blue Mountain. É, Acho que é, era para é, ideia. É quer dizer, o governo americano é um elefante branco, igual o brasileiro, entendeu? entendeu? O maluco lá, um, um cara de rede lá na casa do caralho, esqueceu a porra da máquina aberta. Pior que isso até hoje é muito problema em segurança. Tem uma pesquisa há pouco tempo que estava tá mostrando, eu não vou precisar o percentual aqui, mas era assim, um percentual bem alto, de, de número das empresas que não tinha total noção das coisas que eles mesmos têm online. Então é direto: um desenvolvedor vai fazer um sitezinho, teste, o cara vai, sobe um server lá que tem dados da empresa, está exposto para a internet, mas não está no radar. E tem muita coisa fora do radar que os hackers acabam só de escaneando é. lá, usando várias técnicas, descobrindo coisas das empresas. eles um esporão isso. Como é que é o nome daquele negócio de copy, copy-paste? Copy-paste. Tem um lugar que você uh, copia o e cola. Paste assim? bean? Ah, eu... É, é um, tem uma porrada de senha. E, e, a, e o ser humano é previsível. peixe bean, aliás. peixe Eu fiz, inclusive, eu fiz a, a, a introdução do livro do Mitnick aqui no Brasil. Foi o que fiz a revisão técnica e a introdução do livro. O arte de enganar? Ah, não, o fantasma no sistema. Ah, sim. E aí, assim, e assim é, é simples. Você, você, pessoa normal, usa a mesma senha para tudo. Entendeu? Para o site de pornografia e para acessar o seu computador do trabalho. Então, o site de pornografia é hackeado, você está com todas as senhas expostas. Seja do teu banco, seja de todo mundo. Entendeu? Vai testando no Netflix com o e-mail que você tem. Tem um e-mail? Vai testando de um server. Vai testando. Uma hora você. Você hoje tem. Antigamente você não tinha nada disso, mas você hoje tem opções. Você tem um... 2FA, né? Two-Factor Authentication. Você tem formas de melhorar isso. Mas, porra, o cara dá. Olha, nós somos aqui no setor de de informação do bradesco. só pode dizer aí qual é a senha que apareceu aí para nós? De ah. cansei de recuperar página do Instagram assim uhum. que o cara deu o SMS pro o outro. Caralho. Ah, é cuda, recebe inbox né? falando que vai ver. Cara, isso ah, é aqui para você virar verify e me diga o código que apareceu aí. Mas, cara, o social é tudo, gente... Você tem que educar as pessoas. Maior pergunta, qual é a dica que você dá para quem para quem, é leigo nesse negócio e precisa se proteger? Eduque-se, leia, porque não é brincadeira, tua vida está aqui dentro, entendeu? Tua vida está dentro do teu celular, até você pelado de vez em quando. Fala aí que tu não mandou um nudes um pra ninguém Pô, não mando não, porque eu não tenho um pau grandão, né? É. Então, não, não então eu tenho, aí Eu. <risos> <risos> então, aí. Mas é, mas é assim, é a tua é isso, vida. tu é neurótica. Aliás, cara. quem que você quiser pro, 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 pro vazar meus nudes, eu tô à disposição. Eita! Entendeu? Mentira! Thaís. Não, né? Pô, eu tô namorando no pessoal. É. Thaís. Te amo. <laughs> tem, que, tem que cobrar uma taxinha, só aí, vai, aí tá valendo, aí é business. Mas tu é neurótico com segurança digital, cara? Cara, eu não, não sou. Não sou neurótico. Acho que neurose, assim, você é demais, prejudica. Tudo que é demais prejudica. Entendeu? Então você, porra, desligar o celular, você sabe que tá, você fala. A minha vida tá aqui. Tá, é. E você tá falando, tá, todos os teus programas aqui estão abertos. Se o seu WhatsApp tá rodando em segundo plano, tá vendo aí, ó. Acabou de aparecer aqui. Se o seu WhatsApp tá, tá rodando em segundo plano, ele tá ouvindo tudo que você tá falando. então tu é que você aparece um monte de... Dinheiro. De anúncio. De anúncio, de propaganda, etc. Entendeu? É, Opera... Isso não é seu teoria já... da conspiração. Não, não é, não. Um fato. É um fato. Inclusive a Meta já já desmentiu que faz isso. Você quer ver outra coisa? Tem um monte de celular de operadora aí. Um monte de celular de operadora com um monte de programa instalado. Uhum. Tu acha que eles não fazem nada com isso? Vou desinstalar do meu, então. Mas bem que foda-se, não sei. Para um cara normal, isso não faz diferença. Faz diferença. Agora, porra, você, você tem que tomar cuidado. Não é só criança. Eu acho que eu vejo muito isso. Pai deixa a criança. Porque, porra, é melhor que chupeta, né? mais eficiente. Porra, que chupeta. A iPad é melhor que chupeta. Então, assim, você deixa a criança o dia inteiro exposta. Toda sorte de internet é boa por um lado e ruim pelo outro. É o que é o ser humano. Se você deixar um, um algoritmo de inteligência artificial aprender na internet o que é ser um ser humano, ele vira racista, uhum. é, homofóbico, etc. Já fizeram esse teste na Microsoft. Casos. Entendeu? Aprender pelo Twitter a responder. Ah, Entendeu? Então assim. Pode, é, é bestia, é. Pedia, pedia. O ser humano é assim. A essência do ser humano é belicosa, é ruim. Entendeu? Eu sei porque eu vi. Você falou que você tem um filho, né? Eu tenho Sim. 10 anos, Lucas. Como é que você criou ele no sentido de exposição Exatamente, à tecnologia? Eu, eu, assim. eu acho que assim, eu tenho traumas. Então eu não, eu não faria o que eu faço com o meu filho. Eu converso com meu filho como se eu tivesse 16 anos de idade. Já minha, a psicóloga dele já falou: para, não faz isso. Que eu, que eu assusto ele mesmo, entendeu? Mas ele vai, ele, ele joga Roblox, ele faz tudo. Hum. Só que eu tenho o Family Link instalado. Entendeu? Eu acho que todo pai tem que instalar um sistema, um Cybernene O Family Link, que é da Google, é de graça. Você não precisa pagar nada. É ótimo, funciona, entendeu? Então instale, monitore seu filho. Para não chorar depois. Eu canso de pegar caso... De, de menina que se expôs pela, pela internet e aí tá sendo perseguida, tá tentando... Tem, tem gente que até quer, quer, vai ao suicídio, né? Sim, Leva ao suicídio. Em muitos casos. teve um Entendeu? comentário na Netflix recente, acho que foi na, na... era na Coreia, se não me engano, que mostrava uns grupos de, de Telegram que perseguiam as meninas, então alguém vaz, uma pessoa vazava as fotos de uma menina e lá, ainda mais lá que tem uma cultura assim, super reservada e tal... As meninas ficavam em choque, obviamente. E aí elas eram adicionadas em grupos que começavam a mandar ela a fazer coisas, porque do contrário iam expor a vida dela para parentes e tudo mais. E a pessoa começava a ficar refém desses caras que comandavam a sua vida. E se mata! Em troca de... A menina. Exato, pô, teve, teve eu casos. canso de pegar. Porque assim. É... Você tem ainda a Polícia Federal e tal, mas imagina uma menina do interior do Espírito Santo. Não vou dizer nomes, não sei. Uhum. Mas de uma cidade do interior do Espírito Santo que está sendo assediada por um cara de tour. Dá, isso é um exemplo real, tá? Não vou dizer nomes, etc. Durante cinco anos. Cinco anos seguidos. A Polícia Federal tem boa vontade. Ela vai, não sei o quê, mas ela. Cara, um agente federal, às vezes, cai naquela cidade, não é do, da divisão de... De cybercrimes uhum. na né, polícia, Federal, etc. não é um cara que está em Brasília uhum. fazendo isso. Ele não sabe como é que ele, ele lida com esse negócio. Ah, você fala que você pode até investigar, mas o dano foi feito na vida dele. O dano foi feito, é. entendeu? Então, assim, os pais, ele só descobriu porque o padrasto viu ela chorando um dia num canto, falando que ia se matar para uma amiga. Tinha ah. vergonha de falar contar para os pais. É, a gente vai entrar numa Estamos entrando numa área complicada. Eu fico pensando também esse lance de deepfake, de você conseguir pegar uma cena de um pornô, alguma coisa e colocar no um rosto de outra pessoa. Imagina isso pra bullying numa sala de aula ou é. algo assim. Vai Imagina ser isso algo... numa eleição. vai ser algo isso complicado. numa eleição, verdade. Agora foi o outro lá, o Dória, O Dória. No... Agora você tem várias formas diferentes vai piorar, vai piorar muito. É, o Dória falou que o dele é deepfake. É. Bom, hein, a gente tem que acreditar. Eu acho que, e eu acho assim que que a pessoa é livre para fazer o que quiser, né? Eu acho que você deve votar na pessoa, ele fazendo suruba não. Acho que aí a gente melhor, suruba é até melhor votar na pessoa, é. entendeu? Soma pontos é. não sei que tem. Se é. ele for, se ele for do balaco é até melhor, não? É. Ah, pô, tá falando que pega esses hum. casos aí, significa que você trabalha com isso. O que que o que que o que que cara, o Storm vou... Group faz? Então, eu tenho hoje em dia eu tenho 12 empresas. 12, a gente vai desde a MatchBet que é uma empresa de, de, de Jorge, torneios, né? de, torneios de, de internet e com uma criptomoeda. Como é que funciona isso aí, cara? Me interessa então, isso aí. Bem legal. É, a gente... Uma, são torneios entre pessoas e grupos. Você tem vários tipos de duelos diferentes. A gente vai lançar agora o match, match no dia 10. É um jogo específico? Não é, não. Só qualquer jogo. assim A gente tem alguns jogos que vão ser lançados direto, que é o FIFA Soccer, é, Valorant, LoL, etc. E você... Consegue você? Você pode fazer duelos, ganha essa criptomoeda, compra ou ganha essa criptomoeda e você pode apostar com outra pessoa. Você não veja bem, você não aposta é, em terceiros, não é um site de aposta normal. É um você, aposta aposta em você. Você. Você, você vai aposta ganhar em no... você. Cara, tá. E aí, exato, e aí você tem uma criptomoeda que você pode trocar por prêmios dentro do próprio site ou numa plataforma como o Ora, o mercado Bitcoin, etc.? Estou fazendo propaganda aqui. Então, Binance. Pode trocar por, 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 uh, moedas, por um dinheiro. Uhum. Ou dinheiro mesmo, Fiat, né? Que a gente chama. Uhum. É, real. A gente vai ter torneios, inclusive, no site, que vão dar dinheiro. Direto. Entendi. Você entra com Bitcoin e sai com o dólar. Uhum. Entendeu? Então é interessante porque é uma plataforma mundial. A gente ia fazer o ICO da moeda agora, mas FTX. Resolveu me ferrar. Uma, né? uma semaninha complicada pra uma, isso. Com, com uma semaninha complicada. Estava em Nova York, todo feliz. Crente que ia botar uma bolada no voo. Me ferrei. O que o que quebrou a FTX, cara? Porque o cara é um filha da puta. Pô, roubou até dizer chega, safado. Foi isso, porque... Desgraçado. Eu escutei... se tá... eu em por... Motherfucker! <laughs> Eu, ele, ele ele deu um golpe na galera? Ih, cara, porra, é, é assim, ficou gastando com babaquice, é comprar estádio do Miami do Dolphins. Entendeu? Porra, em vez de fazer um negócio direito, é quase um sistema de pirâmide mesmo. Você não acha Tem, tem um problema de criptomoeda. Vou entrar rapidamente nesse ah, assunto: ah. que uma porrada de criptomoeda é pó. Porra, porra um cachorrinho lá, Dodge coin é, é. Caralho, quem é que compra essa porra? Só pode ser maluco. Ah, o, é que o Elon Musk ele é, fala. Esse aí, juízo. esse mané, é o cara mais inteligente, mais safado da face da terra. Porque ele fala, porra, hoje eu vou comprar não sei o quê. Aí tá lá na casa do caralho a moeda e ele vendendo tudo, irmão. Já comprou tudo na. na já tinha comprado há muito tempo. E aí, ele vende na alta. É Pump and Dump o nome desse, desse negócio. Assim, é o maior Pump and Dumper da face da Terra. Não, ele é, ele é um grande filho da puta nesse o sentido. Ele Twitter. Né? Puta que pariu. O cara, o cara ganhou dinheiro. Vou comprar no Twitter. Não, vou comprar no Twitter. Vou comprar no Twitter. Não vou comprar no Twitter. Quantos caras ganhou vendendo, vendendo em coisação com laranja? Entendeu? Ele deve estar tá lá rachando o bico dessa Ele porra. Fala, tá. tipo, por um tweet aqui, pra fala, é. assim, falar alguma merda. Aí pra para ver o gráfico como mexe. Aí, o cara agora controla a informação no mundo. Que, que é o quê? Já não, não bastava um planeta comprar um planeta? O cara comprou Marte. Agora quer comprar a porra do, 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 do Twitter também, da informação do planeta Terra? Ah, pessoalmente, eu acho melhor do que quem tava antes, cara. Eu não sei quem tava antes. Quem tava antes eram os caras que tinham um controle. Eles... Bom... É ah, saiu que... de, de informação livre, né? Falar é. que a porra que quiser que se fude. É, não, é, é, exato, assim, eu, eu acho que hum. tem um, um. Mas aí, se falar que porra que quiser, que não seja mal do Elon Musk. Ah, e falar mal do Elon Musk no Twitter fodeu. Eu vou experimentar sacanear o Elon Musk lá. Foda-se, é. eu sou verificado nem porra nenhuma mesmo? Eu também não, no Twitter não. Agora acho é que quer... qualquer um consegue pegar verificado é que tem que comprar, ou algo assim. né? Tu compra. Mas, ah, mas é. no Brasil ainda não tá disponível. Twitter Blue. Ah, é. Ah, é? Né? Ah, é, compra é. É do é que eu sou rico pra caralho, pô. De repente eu vou <laughs> Não, é merreca. É tipo, é, se eu não me engano, era 4 ou 8 hum. dólares por mês. E esse hum. valor é ajustado dependendo da região que você tá. Entendi. E. e... Tava Mas fazendo... ainda não chegou no Brasil. Reza a lenda que ele tava fazendo isso no... No... na meta, né? De comprar tá verificado? Lá. É. É, no caso do Twitter é. É um meio de. de, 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 de dar receita lembro, mesmo. É. Então, assim, é aberto, tem um site de perguntas oh, e respostas oh. sobre o Twitter Blue, todo mundo sabe que, que vai funcionar. Só que já tá, deu mais merda já nos Estados Unidos de uns caras. Por exemplo, o cara ele cria um, um fake do Lebron, tá ligado? Paga, Compra, o verifica, fica. E aí fala, galera, tô vendendo não sei o que. Ah, exato. O, o, Cara, o valor do Era, do óbvio, era fácil agora de é O esse, famoso né? ser humano é foda, né? É, eu acho que tinha que é, ser um ser... selo diferente, né? O, Sim. Não Sim. um selo é Porque de o propósito verificar. do selo seria a base. Exato. Aquela pessoa de fato passou por um processo de verificação. É. Eu, eu, eu só ganhei. E agora parou de ser, agora é quem eu pagou. Eu só ganhei porque o nego tava fazendo um monte de fake meu pedindo dinheiro. Não é mesmo? Porque no, no Twitter ele sempre foi mais aberto isso. E aí, por isso aí que começaram a ter lá. Tipo, pô, como qualquer um consegue pegar aqui. Era sempre, sempre foi muito aberto, entregavam pra geral. Então, por que que não vamos, sabe, liberar para todo mundo logo me acabar com isso? Você basicamente tirou o valor da, do, do, do Mas Celi, é que né? é que o, o Twitter, do jeito que tava, cara... É, não tô dizendo que toda, o Elon Musk vai fazer um monte de merda. Eu imagino que agora ali é o playground dele. Vou comprar a Shiba é, é putarias, eu acho. É, é foda. Mas eu, Tomara mas... que ele compre metcoins. <laughs> metcoins, Elon Musk, metcoins. Mas tem que comprar mesmo, né? Senão ele pode é. acabar te quebrando. Não, né? ele pode comprar e depois vender à vontade. Mas aí é que tá a diferença. Eu tenho um negócio. Eu tenho um negócio. Eu controlo o um negócio. Então, se eu tiver usuários, os meus lastros são jogos são os meus usuários. Eu tenho um negócio, existe. A moeda tem um propósito. O que, é que tu acha desses jogos de NFT, Entendeu? cara? Então, NFT é uma coisa que funciona para umas bem para uns negócios e muito mal para outros, né? Uhum. NFT agora tu tá vendendo NFT porra. Daqui a pouco vai vender NFT de bunda, de não sei o que, Vamos vender NFT de tudo, né? Não comprou a da tua bunda e agora a tua bunda é minha. É. <laughs> Imagina o quanto ia custar a bunda da Anitta. Desculpa aí, Anitta. Sou seu fã. Da sua bunda também. Uh! Cara, tá namorando agora cara tá namorando desculpa tu, você, você você ah namorando. eu tô namorando caralho desculpa <laughs> não, Thaís, foi mal isso só foi uma brincadeira uma brincadeira é, não é, não porra, é você sabe que a bunda dela é maravilhosa minha <laughs> mulher mas assim os jogos de NFT uhum. é, eu tenho a impressão que eu já vi alguns que tinha muita cara de pirâmide cara e eu, falo, eu eu falo... não é muito pirâmide. É, então, só uma, que eu já falei, a maioria o que é uma que é, interfacezinha cara. visual, nem tinha. Eu, falo, eu falo, de é, isso é, aqui, e os eu... caras ficam putos comigo. Criptoativos, criptoativos são o que é em grand, vislumbrou lá em 1900 e pouco. É o liberalismo puro, é o escambo de um produto. Você devolve ao produto o valor agregado. Você não, isso aqui não é mais dólar, isso aqui é garrafa de água. Então você pode trocar uma garrafa de água por uma mandita. Entendeu? É, o, é, o, é a volta do escambo. Você, você agora não precisa mais de dólar. O teu, teu produto, o teu commodity, não está agregado ao, ao sabor do dólar. Por que, que um iPhone custa o dobro do que custava há, há dois anos atrás aqui no Brasil? Só porque o dólar mudou? Por quê? Porque o iPhone é o mesmo, cara. E ele ainda custa, sei lá, 1.200 dólares. Sei lá. É. Entendeu? E aqui custa o dobro, porque... O, o dobro aí custa 10 vezes. 10 né? vezes mais. Faz sentido isso? Uma mesma commodity? Porque o trigo, no, o trigo na, na Ucrânia está é, sendo bloqueado pela Rússia, o iPhone está custando um X, um mais aqui no Brasil. Faz sentido isso? Não. Em termos reais, liberais, não faz sentido. Se você criar uma criptomoeda para cada produto e ter conversão entre elas, você devolve ao ativo o valor dele. O valor dele vai ser igual em qualquer lugar do mundo. Isso é revolucionário. Isso é incrível. Entendeu? Em termos de coisa é um liberalismo puro. E imposto? Como é que você vai cobrar imposto? Você vai ter que ter um imposto fixo mesmo. Entendeu? Você não pode, o oh, governo eu vou cobrar o que quiser. Não vai, porque você não vai conseguir. Simplesmente porque você não vai conseguir. Você não vai ter poder computacional suficiente para fazer isso tudo. Então, o mercado realmente vai impor uma, uma taxa específica para a criptomoeda. Assim, é, é, é uma revolução em termos de capitalismo. Isso pode até impedir, no futuro, uma, uma quebra generalizada. Agora, não hoje, porque hoje você não tem uma adoção de, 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 de commodities versus criptomoeda, mas isso pode impedir as crises cíclicas do capitalismo, porque você não vai ter uma moeda lastreando o produto. Isso é ruim para cacete, para a China, para Estados Unidos, mas é fantástico para o mercado. Entendeu? Agora, cara, o nego vem de Chibaíno, vem um babaca lá da FTX que era o mercado. Entendeu? Pode o que, que fode é tá o parado. ser humano. A ideia é do caralho, mas o que fode é o ser humano. Sempre. Entendeu? Entendi. Mas. E aí, assim, a gente deixou de lançar. É. A gente vai continuar. A gente é a única criptomoeda, é, criptoativo no Brasil, com uma, um parecer da CVM, da, da Comissão de Valores Imobiliários, dizendo que nós somos token utilitário. Uhum. Podemos comercializar no Brasil, inclusive. E. É, a, gente, a gente vai lançar como um token utilitário, não em blockchains, a princípio. E aí, quando a gente relaxa o suficiente de, de utilizadores, a gente passa a, fazer, a ter conversibilidade. Essa parte de apostar na, na vitória já está funcionando? Essa, então, é, já tá dia rolando? 5 de dezembro. Tá. Começa dia 5 de dezembro, entre o dia 5 e dia 10, o soft opening do, do MatchMatch. Você acha Eu que pode ter uns caras um... cara usando uns cheats, uns hacks aí para gente? Então vencer? a gente Como tem é a, gente os, a, a gente vai a gente vai habilitar. Do Storm? O... Tá no, mas o jogo não é, não é da Riot. <laughs> não não a gente tem uma API. <laughs> Alguns jogos tem direto. A gente tem um validador, tá? Que aí é, tem pontuação. É igual Uber. Você tem aquela pontuação. Se o cara for fazer cheat, cheater toda hora, ele vai ele vai se ferrar e você tem um valor mínimo que você pode retirar do site, então antes dele ter o um valor mínimo ele já se fudeu, entendeu? E você tem e assim você tem um algoritmo que você só joga com pessoas do seu nível, também você não pode pegar um pro e jogar com um newbie, entendeu? Então a gente tem uns, tem os rankings de acordo com a com a utilização do site. Tá, bom, eu entendi. Isso daí parece muito legal. É, quero conversar com você depois sobre isso, sobre essa daí especificamente. Uhum. Mas faltam falar, faltam falar de 11. Então vamos lá. Storm Group, <laughs> o Storm Group hoje. Storm, é... só pra quem não sabe, é o nome que você usava de hacker. Exato. Né? É a Storm, aqui, Biografia. É, vamos falar um pouco desse livro antes, então. Deixa meu eu ver. Biografia. O meu biógrafo, inclusive, está aí. aí. Alessandro Greco. Cuidado com aqui Isso aqui é. me no meu quarto. A história. Aqui, aqui, ó. Dá pra, dá pra ver aí, Malam? A história do hacker brasileiro que invadiu a NASA, desbaratou crimes na rede e inovou no empreendedorismo digital. Escrito pelo Alessandro, que é aquele cara ali. Né? Alessandro Por Greco. Porra, maneiro. Tem eu... pra mim esse aqui? É, rapaz. Caralho vou aí. fazer um pro Gabriel daqui a pouco. <laughs> Ó, eu. Eu. eu hoje, hoje estou entre Einstein e Darwin. Da Amazon. Caralho? Por... Por favor, vê se. Vamos dar, Vamos uma up dar um up lá. aí, dar uma moral lá, pra eu chegar em primeiro ano. Aqui, Biografia aqui, tá detalhado, de toda, toda a tua história ou, ou a fase. A, a que pode ser contado. Sei como é. O volume 2. Volume ah, é dois. Tem uma parte que não pode ser contada. Não, óbvio, né, amigo? O volume 2 você faz sobre seu primo. Meu ah, primo. Ah, não ué, dava tem umas, um... né? É, vai ter um filme assim. Um vizinho. Um vizinho. Ah, <laughs> é. Baseado em fatos. É assim. né, oh, Ó, interessante. <laughs> como é que é a parada aí? Ih, é é, então, é? eu não posso Ih, falar. Podia, não, podia não falar? Posso falar? Pode falar que vai. vai de que, que vai ter, vai, vai. Está em fase final de negociação o filme. Que legal. Ah, é? Que foda. É. Maneiro, cara. Que é baseado na, nessa história que tá aqui, no uhum. livro. Legal. Porra, tu é famosão, hein, cara? Porra, sinistro. Porra, as medalhas que tu ganhou, antes da gente falar das empresas, rapidinho, é. só pra entender. As, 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 tu ganhou a medalha da ONU. Tu que é famosão, eu Não, sou, você eu tô é famosão, essa... é, uma da eu, Tu ganhou a medalha da ONU. Tu ganhou medalha da ONU e a medalha do Rio de Janeiro, do Estado, não foi? Estado do município. Lus, no Estado e No município. Tá. Essas é, foram relacionadas a, a, ao lance do, da pedofilia? Não, eu te, tem uma empresa chamada Mercado Gaia. Que eu criei uhum. durante a pandemia, ela, ela ajudou a escoar as hortaliças do uh, cinturão verde dos, do, e uh, aos motoristas de Uber. A gente usava as hortaliças, a gente pegava as hortaliças e usava os motoristas de Uber, que na época estavam né, durante o lockdown sem emprego, para distribuir as hortaliças na cidade. Então a gente resolveu um, prob um problema de cadeia de produção, porque hortaliças, se você não colhe. Elas acabam, né? Uhum. Elas, elas, elas apodrecem. Você precisa colher. Então a gente manteve o cinturão verde ativo do Rio de Janeiro durante a pandemia e também empregou os motoristas de Uber ao mesmo tempo. Entendi. Aí essa daí foi por isso que o Rio de Janeiro te deu uma medalha. Vendeu uma medalha, isso. Tá. O, a, o município não. O município foi por causa do, da Operação Catedral. Tá. Como é que funciona atualmente para escolher onde você vai fazer um novo, uma nova empresa, Ué, vai atuar. Um Porque a gente já de falou bestia, de, né? de hacking, falamos de, é. de, de empresa de cripto em games, é. agora a gente está então, falando de algo... Mas eles vão dizer que você, você tem que ter um monte de ideia ruim para ter uma, uma, de uma, fato, assim, uma né? boa. Então eu tenho umas mil ideias ruins e 15 boas. <laughs> tá certo, é, mas esse é o processo. É, eu tive aí, né? drone, por exemplo, os drones da Portela, é. alguns dos drones da Portela, como nós fizemos. Dá ah, pra gente falar um pouco sobre a tua relação com o samba? Adoro o samba. Adoro tu, samba. Mas tu não só samba. adora samba. Você tá não, Eu tava envolvendo com a direção da, da portela. O que pra mim é muito interessante hum, também, cara. Muito. Porque assim, tu, o, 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 são mundos bem separados, não são? Cara, assim, eu, eu hoje em dia eu não sei mais, porque a tecnologia faz parte do samba, muito, né? É, eu trabalhei com o Paulo Barros, por exemplo, que é né, tecnologia pura. Acho que a gente traz para o Marquete Sapucaí um, que é de top edge de, de tecnologia. Você já teve drone, pessoa voando de drone, é, paraquedista, é, aquele, aquele jato de um com, com, cara com, a, com aquele... É, os jetpack, né, é, de ficar jetpack, voando, voando. Ah, e como e é que é a aceitação disso lá? Porque é um meio muito tradicional. Assim, é, deve sim. ter uma resistência dessas ideias mais moderninhas, mais no, novas. Você tá no cara, watch, cara né? jetpack? Não, tava então, vendo um drone que tá. o cara voando. Tá. É, então você tem, na verdade, esse, essa necessidade muito grande de novidade, apesar de ser uma coisa super tradicional. Acho que é a maior festa mundial. Sim. Não é a maior festa que envolve... O, o, o Rio de Janeiro, ele vive carnaval 365 dias no ano. E, assim, você tem as, as, as tradicionais, as empresas... As tradicionais, eu tenho um... Eu tinha, tinha, né? Ele foi... Um, morreu. Uma pessoa que era muito ligada a mim né? e ao samba, foi o presidente da Vila Isabel. Ele era muito ligado a mim eu, e eu, a ele. É, e a gente. Eu sempre, assim, nos últimos meses, estava muito envolvido com o carnaval carioca. O filho dele, que eu considero um irmão, ainda é o diretor de carnaval do Império Serrano. Entendeu? Então, assim, eu sou desfila e o caralho desfila desfilei em cima do carro é mesmo? É. Eu prometi pro Arlindinho ontem meio bêbado hum. que eu vou hum. Opa, então vambora. Mas eu tava meio bêbado e eu prometi eu vou prometer né? é, que eu vou eu vou desfilar cara tá onde no Império cara na Império e na talvez na, na... aí o senhor o senhor tá ouvindo não né, é. e na não outra... uma fantasia maneira para ele e, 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 t... mas assim ele é que a Império esse ano homenageia o Arlindo o sim e a. Acho que é. Eu não tenho certeza. Ele tava falando aí, mas eu não vou lembrar. É, tem uma outra escola que vai homenagear o Zeca. E ele fez o, o samba enredo dessa outra escola. Ah, o Zeca Pagodinho, não sei. É. Eu também. Acho que é a Grande Rio, não sei. A Portela são 100 anos da Portela. É. 100 anos da Portela. A gente vai ter outro que vai homenagear a Portela também. É? Portela é uma escola mais tradicional, né? As Portela, Mangueira, uhum. são as super campeãs. Sabe que elas não podem descer, né? Pro grupo especial, pro, pro grupo B. No grupo de acesso. No grupo de acesso, não pode descer. São as super campeãs. Portela, Mangueira, acho que são as... Salgueiro não tá aí também, não? Não, acho que não. Não é sei. A Portela e Mangueira eu tenho certeza. Tá bom, tá bom. E aí, e aí assim, eu prometi para ele que ia é desfilar, mas eu ainda não sei aonde. Uhum. É, ou, ou, talvez nas duas. Se quiser desfilar na Portela... Tu é brother, né? Portela é contigo, Portela, né? Portela, no pé do Serrão. Caralho, imagina. Uhum. Um. Deve ser uma correria, vai lá, troca de fantasia, não sei o quê, sei é lá. Uma cara. Deixa eu dizer é que eu nunca desfilei na minha vida. Cara, é muito legal. Eu, eu... Eu, se você. Eu tenho um. um match Matchbatch patrocina a Portela. Então, se você quiser ir um dia lá na quadra, por favor, meu convidado. Porra, maravilhoso, assim. É maravilhoso, é uma, é aquele... uma coisa diferente, uma energia muito boa, sabe? É aquele lance que eu te falei antes: assim, eu vou no Rio a trabalho, hum. mas eu acho que dessa vez eu vou abrir uma exceção e vou lá curtir. Eu, eu sei que eu vou acabar trabalhando também, né? Então vai. Vai casar tudinho. Pois é, assim, a gente tava pensando, fazendo um planejamento aqui do carnaval. O do, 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 do que a gente vai fazer no ano que vem. E o carnaval era uma parada que tava na nossa mente, assim. O que a gente pode pensar não, pra não, fazer. E você não faz um negócio tipo o pessoal do Vênus que fez no Locken Não, é, não. Já ah, estamos trocando. Maioria, eu tô sim. trocando uma ideia aqui com o Perlingeiro já. Camarote flow, é isso. Presidente. Hã? Camarote flow, isso. Não, eu que, cara, eu tenho muito <laughs> interesse em conversar com. Com, sei lá, uns presidentes de escola de samba, pra entender como é de verdade o carnaval pra eles. Ah, sabe? deve ter então, história. É maravilhoso. Então vamos trocar essa ideia daqui a pouco também. Beleza. É, e, mas assim, é muito maluco, assim, você. É. Desculpa. Eu sou origem né? de dentro, é. irmão. É, você Sou caprichosa. É, primeiro caprichosa, primeiro caprichoso, depois portela. Hoje em dia eu sou primeiro portela, depois caprichosa, né? <laughs> É, eu tenho do mais E é um carinho muito grande pro Império Serrano, senão o senhor vai ficar chateado comigo aqui, agora. <laughs> entendi, entendi. Tá. Hum. E aí, porra, mas aí tu tem. Tu, tu trabalha, por exemplo, com inteligência artificial? Sim. Tu tem uma empresa dedicada a lidar com, inte, com, empresa, com inteligência artificial? Um é. é? chatbot, sim. Mas, então, vamos lá. A Storm, o Storm Group, ele trabalha. Trabalhava, né? Porque essa parte foi vendida tá. com a NASA o que a gente faz as, os, a compressão de dados hum. para alguns projetos deles Perseverance. É, compressão nós vamos, de dados fazemos parte da equipe que faz a compressão de dados para comunicar com as sondas que estão as sondas, é o que é um super de espaço espaço zip, profundo de forma de burra zip é, é. é. stream Não. tá mas aí é como se fosse um super é, o enraar zip o cara um só que super só que de streaming. De mensagens de... pra Marte, né? Tá, Simplesmente. tá bom. <laughs> Mensagem pra Marte, pra. Depois da Lua, pro segundo ponto de Lagrange. Uau! Uau, cara! É. L2. Porra, maneiro. Ah, né, e Como entre é que eles vão fazer? Uma forma proprietária de vocês, eles Sim, aplicam ficam lá. A gente tem é uma patente junto com a NASA sobre isso. Tem algumas, né? é Tu bota a mão na massa nessa porra? Só nessa porra, gente. Inclusive. É, né? é. Caralho. Hum, porra. E Isso é reflexo de você ter achado essa, essa não, falha lá, não? Lá, ver, ou não tem cara. relação. Eu trabalhei na ESA, trabalhei na Agência Espacial Europeia, trabalhei no OTAN. Caraca. É, fazendo um sistema de multi-multi criptografia multinível, multinível. Criptografia multinível. É uma coisa. Eu já estou ficando bêbado. Cara, assim, o, teu, o talento que você é. tem com isso daí já ficou bem claro desde que, desde quando eu te convidei aqui, eu já sabia que o teu talento era óbvio. É, Muito obrigado. Mas, pô, você, não, cara, não é, não é nem um elogio, é só uma constatação, na verdade. Obrigado, mas eu considero, eu considero um elogio. Tá. Mas assim, é. é o então, é, meu é, ego é, faz bem. É que a tua. A tua você falou que estava na faculdade Para fazer mecatrônica, não é? Sim. engenharia Eu fiz duas, né, na verdade. Pois é, mas fiz assim. Informática, fiz sistemas de informação e mecatrônica. Na mas, mas assim, te ajudaram de verdade no que você está fazendo? Eu, ajudo, é claro. eu tenho certeza. Assim, eu não sei. Mas eu acho que nessas faculdades que você fez aí, talvez não tenha lá a matéria super compressão de dados. Tá? Não, mas, mas assim, a faculdade te ajuda a aprender, aprender sozinho, a ter método, entendeu? Uhum. E assim, é muito legal estar na faculdade. Tipo. Chupada. <laughs> é, tá bem, faculdade mano. é putaria. É, é puta. <laughs> Pô, não, cara, eu, eu, meus amigos hoje, eu tenho grandes amigos que são da faculdade. Assim, na época que você tava quebrado e morava no engenho de dentro, entendeu? Agora, porra, todo mundo quer ser seu amigo, né? Entendeu? Agora, quando tu tava lá no Rocha. Né? É, Fala aí. É verdade. Isso é entendeu? É verdade? É verdade. É, entendeu? Então acho que a gente faz grandes amigos né? e assim é um ambiente que eu acho que é uma experiência que todo mundo tem que ter eu sou muito a favor do de do ensino superior no Brasil do ensino em geral é, não, né? eu tô também. educação eu é também. muito importante meu ponto era mais a faculdade eu acho que sim ajuda é obviamente cara você tem gente se destaca gente que, que que mas é importante você ter um você ter uma ferição do que e a faculdade ela te ensina a aprender. Porque o professor, ele vai, vai, não é, não vai... Não é a tia Teteca ou a tia Thaís, minha, minha, minha namorada é professora, é professora primária. Entendi. Então, assim, não é a tia Thaís que vai se te segurar na, na mão e, e te ajudar a aprender. Você tá na faculdade, se vira irmão. É. É, Entendeu? Sabe. O cara joga a matéria no quadro, se você pergunta alguma coisa, perguntou, se não perguntou, foda-se. Entendeu? O cara te orienta, dá o destino e tu... Sabe por que eu bombei em Física 2? Ah. Porque eu fui pra NASA. O cara falou, oh, você tem que dar um exemplo. Você tinha que ter feito a P2 aqui. Como é que você não fez a P2? Pô, esse sistema de nota da faculdade deve ser seguro, hein? Porque o cara hackeou a NASA. É. é que nessa época da... era analógico. Era né? analógico. Não, pô, é o Corbellini. Se o Corbe, Corbellini, eu me lembro quem era o... o, o era, era pai de uma amiga minha, não ia fazer maldade com ele. Não, hoje, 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 o, hoje o Vanderlei, se ele for fazer faculdade de uma IAD, por exemplo, fudeu, vai tirar 10 e tudo. IAD, caraca. Tu foi para PUC, não? Não, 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 eu fiz... Eu comecei na UF. Hum. Eu fiz um semestre só na UF, só que era muito complicado, assim, a minha rotina não permitia. Eu hum. tinha que trabalhar, e a UF eu, bom, eu morava no Rocha, hum. e a UF Herói. E era mó rolé e eu não, não, eu não tava conseguindo. já não tava mais aguentando. Era do lado da gama, cara. Sim. Gama. E depois eu fiz na. Eu não fiz na Gama Filho, mas hum. eu fiz na Universidade. Uhum. Que é lá na José Bonifácio, lá no Meia Tá ligado? Sim. É uma rua que tem bem frente é... do Norte Gianópolis é. Não, ali é Pilares. Não, pô, não é não, não é não, Pilares é mais pra cima um pouco Não, não. o Norte Shopping é Pilares É, deu castilho, cara, tá maluco pô. É, é. é Não, cara é Caprichoso é do lado, caralho Deu castilho, castilho, não, isso aí tu deve tá falando de do... Ó, eu, gente, dentro A minha rua, que é Henrique Cheide É do outro lado do Norte Shopping Ibiraci Que é a rua que ageia o North Shopping ali é, é Pilares, é Pilares onde... Não, ali, é. Abolição, <laughs> é mais pra cima. Abolição é mais pra cima, abolição é, não, é. piedade. Né, uh -huh, uh -huh. Mas ali, cara, e o um templo maior que é da Iurde, da que é Del Castilho, é antes. É, Nova América eu acho que é Del Castilho. Nova mesmo. América é. é Del Castilho, Norte Shopping é Pilares. Aguação, não, não, Agua não, Agua Santa é do Agua Santa outro lado. É lado. Agora Santa é ali na. na, na... Aquilo ali é uma putaria do caralho. É tudo médio. É tudo meio. É, é, é tudo mer. Porque, ó, eu, eu morava na. É tudo médio. Eu esqueci o nome da rua, mas em frente ao North Shop tem o Infolândia e o Infonorte. Isso. Tem uma é. ladeira no meio. Eu morava naquela ladeira e a porra do CEP era a Cachambi. Cachambi! Onde a minha querida morada, mais uma vez cito ela, tá aí, morava, José Bonifácio, eu acho que. Ela é. morava na José Bonifácio? É, Caxambi tá então tá é, localizado então a faculdade que eu fazia <laughs> a faculdade que eu fazia eu era, era ali na José Bonifácio pronto entendeu eu fiz letras ali letras agora show. o mapa bateu então é, agora, agora é porque no <risos> Rio, <risos> Rio, tu fez o que é eu fecharia eu não eu não concluí eu fiz análise de sistema aqui em São Paulo você é de São Paulo eu sou carioca, mas eu praticamente sou Aí, de São Paulo. Rapaz, porque eu... rapaz! Cresci... aqui. Eu cresci aqui. Eu... Eu... Eu eu menos de um ano de idade, já eu, eu já tava em São Paulo. Não carioca cara, porra, como... porra nenhuma, rapaz. É. Eu sou tu, fala... tu fala que nem os, os paulistas, porra. Pô, irmão. E... O... Que merda eu... é essa? O velho. Que merda é essa, porra? Ih, que bosta, porra. Caralho, eu acho que eu ia gostar de ver um Pato Carioca. ia gostar de ver Pato Carioca. Os meus vídeos pequenininhos, até uns 5 anos eu tinha sotaque. Por conta dos meus pais. É. Porra, eu morei em tudo quanto é buraco desse Brasil, Aroninho, meu irmão. Morei em Bento Gonçalves, interior do Rio Grande do Sul. Não faço a menor Brasília. Ideia. Bento, Gonçalves Bento Gonçalves você conhece, Gonçalves é com certeza. Conheço. Terra do é, Vinho, Terra conheço, da Uva e do Vinho, Aurora. Aurora. A, a Salve para Bento Aurora, Gonçalves que eu não conheço. Aurora, Vinícola vinículo Aurora. Né? Salton. Pô, que que ah, chupa? Salton é mais. Ah, tá bom. Pensei que só bebesse vinho bom. Ó, agora, agora eu sabia então, o, o que então o. Conta aí, qual é, qual, é, qual é esse aqui? Cara, esse deve ser um Black Label, né? Black Label. Não, esse favor. é um Jack Daniels. Ah, Jack Daniels. É. Gentleman Jack? É. Ah, muito bem. Esse, esse é o é um gostoso. Eu já mesmo. já chamo ele de Johnny já. Igual é. o maluco do do perfume de mulher. Entendi. Já, já chama ele de Johnny. Já temos intimidades, você <laughs> E, porra, assim, qual que é o futuro, que tu acha, da, da, da. Quais são as aplicações que a gente vai estar tá dando pra inteligência artificial daqui a cinco anos, cara, na tua cabeça? Pra onde a gente vai? Pornografia. Ah. Sem dúvida nenhuma. Internet é isso, internet É a regra é da internet. Possível. Tudo que existir vai existir uma versão a versão com pornografia junto. Gitaria <laughs> é sempre a primeira escolha do ser humano. Você sabe que os nossos parentes mais próximos são os macacos bonobo. Ah. O chipanzés bonobos. Conhece chipanzés bonobos? É aqueles que fazem as suruba? Exato. Aqueles. Lá, a forma, a estrutura social deles é. Nha, nha, nha. Cara, eu já vi um A cena. gente pode culpá los pelos nossos né? desses macacos, cara. É. Que assim, tinha, tinha uma fêmea e dois machos transando aqui, fazendo loucuras. Loucura. E um outro macaco no. no, no, batendo, no punheta. batendo punheta. <laughs> juro, moleque. Juro Porra, cara, pronto, que eu. Porra, moleque. Ser humano total. Pronto, né? Resumiu, resumiu a internet. Resumiu a internet. Estava no cara batendo punheta, era o marido Vo dela. Você. <laughs> você resumiu 80% da internet, cara. irmão. E é isso. No final das contas, que a inteligência quilo, porra, artificial mano. é o um macaco bonobo. <laughs> Entendeu? 80% do bagulho é isso. Caralho. Que coisa. Eu... Tudo bem, eu entendo. assim. É putaria, realmente. Inclusive, eu... é o maior fluxo de dados da internet, né? Isso o Netflix, né? Netflix é 50% no horário de pico dos Estados Unidos. É mesmo? Yes. 50%. Informação nova. Caralho. Streaming é 50% do, da, da banda americana no horário de pico. Os provedores eles acabam até copiando, né? Fazendo uma cópia dos filmes mais perto Sim, dos clientes. Caching. Porque senão a, a rede ia ser tão usada que Sim, Um, caching, um congestionamento absurdo. Assim. Caralho, os provedores começam Não a que faz parceria. Por causa disso. Tem uma coisa interessantíssima. Que é por isso que eu ganho dinheiro, ah. compressão de dados. A gente faz o Globoplay, né? a gente trabalha para o Globoplay. Tu faz a compressão de dados do play? A gente faz várias coisas do Globoplay diferentes. Porra, legal. Muito legal. Primeira transmissão em 4K, em streaming de 4K, foi o nós fizemos na, no Hemisfério Sul. É tipo um codec específico de vídeo ou é para transmissão é um, de vídeo? Era um superset do H265 para Rock Ah, interessante. A gente embedava ah, Eu passei um rapidamente, antem. que tem no livro isso. Eu passei é. rapidamente para um diálogo que você estava tendo que o cara estava, pô, o, A internet é meio lenta, não vai rolar. Então, não. Inclusive é o CEO da minha empresa hoje, o Gustavo Ramos. É. Era o diretor de novas mídias de, da GloboSat. É o Silvio. Na verdade, sou a rainha da Inglaterra agora. <risos> <risos> um, <risos> rei. Rei. rei né? <laughs> sou o Charles III. do vou lá, um tchauzinho e só. Hoje as tuas paradas, então, andam sem você estar tá ali. e significa Sim, Hoje que eu estou você... mais, mais ligado aos novos negócios. Livre para inventar coisas. Exato. Uma outra coisa, com uma, a gente tem uma série de, robô, de robótica educativa. Inclusive, junto com o Daniel Molo, do... ah. Do você sabia? Uhum. A gente está fazendo uma parceria para Oriente Médio vender para o Brasil e para Oriente Médio a, um livros, né? Livros e kits de robótica educativo. Não sei se você sabe o a Lego, né? Tá acabando com Mindstorm. Tá acabando com o quê? Tá acabando com Mindstorm, que é um, a robótica educativa da Lego, que é o que mais se usa hoje. A gente para tá preenchendo esse vácuo aqui e assim. Caro pra cacete no Brasil, né? Então a gente tá fazendo uma coisa para difundir a robótica mesmo no Brasil. Dá pra fazer, então vai dar. mais barato, sem uma... dúvida. E até pra. É, a gente usa determinadas coisas com energia solar e tal, uhum. para não vender para escolas, por exemplo, que não tem energia elétrica, né? Como... Mas foi que a a tá não, acho que a, vive, né? Por Por que a Lego tá acabando com essa linha deles? Por é que a Lego tá acabando com essa linha deles? Não faço ideia, meu irmão. Que coisa. Porque o é algo que a tá gente acabando. olha e pensa que vai o super Storm pra frente. Foi, né? Eu aprendi, na verdade, a, a mecatrônica tem lá na PUC. Os primeiros kits foram de da, da Lego. Do Mindstorm. Ah, que massa. Ela tá acabando com a. Nossa, não fazia né? ideia. Maneiro mesmo. Interessante. É. E a gente tá fazendo isso. O Daniel tá, tá ajudando a gente também. Uh, difundir essa parte de robótica. Já com começou a difundir? Já uh, começou a já, veicular? Já temos os kits, já não começamos a veicular ainda. Tá. Vamos começar a veicular no que vem. Isso aí isso... é uma das 11 frentes lá. É uma das 12 tá. frentes. Mais ah, 9 mais 11. <laughs> entendi, <laughs> é, entendi, entendi. Tem drones é. gente tem drones tem a segurança da informação, obviamente. Tem várias frentes de defesa, é está na, na, na ditação pro para para guidance do Guarani do nosso tanque Guarani, uhum. Então temos uma parceria com a empresa chinesa. Então assim é, basicamente quando a gente fala de segurança da informação e tecnologias em geral é, não, não em geral mas nas tecnologias que você trabalha é, tu tá sempre envolvido com umas paradas muito grande pelo que você está falando aí é. tipo porra, esse, essa tecnologia de de mandar dados para o espaço, isso é muito sinistro, cara. E me chama a atenção. Pior do é... que mandar é receber, é? é, é, porque a Terra gira, né, e translada né? Verdade. Um som um, bem complicado. <risos> <Nossa>. <risos> e me chama muita atenção que, que, é, um, que é um brasileiro que está por trás da, dessa é, operação. Não. É tá? São um, tá... um dois, né? São um dois, uh -huh. dois das pessoas. E, e tem vários brasileiros. Eu é. que pareça, trabalhando nisso. Não só na NASA, mas na Agência Espacial Europeia também. Na JAXA, que nós temos em que é a Agência Espacial Japonesa. Né? São as três maiores. É muito doido que você tenha hackeado a NASA no seu passado e não. depois você tenha começado a trabalhar tanto com agências espaciais e não teve relação direta, né? Não, nada. Não teve nenhuma não relação. É. Eu, sou, eu faço parte de uma, de uma aliança de empresas chamada New York Space Alliance fazia. Agora o um, um novo dono, não sei se vai continuar. <laughs> Agora sou funcionário. Então... Aí eu não sei se vai continuar, mas eu faço é, parte de uma é. empresa chamada New York Space Alliance, que é uma, uma, uma um pool de empresas que trabalham com espaço em Nova York, no estado de Nova York. A, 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 a sede da Storm lá em Nova York é que trabalha especificamente com isso. O lance da Starlink mudou alguma coisa pra vocês? Como que você não. Você muito essas novidades? Contrário. Do... A gente trabalhou também. No, a gente tem uma participação ridiculamente pequena na, no, Neura, no Neuralink. Não, ah, mas isso daí é outro golpe do, do Elon Musk. É, isso aí, assim, tipo, começaram a matar macaco, eu saí. É mesmo? Ah, isso aí não né a empresa não a, a dona da da história dos Estados Unidos não hum. eu, eu sou afastado disso que? bad business né é que ele também ele também promete umas paradas assim que não são Factíveis, tá ligado? Fazer download de informação do meio Matrix pro teu cérebro. Cara, factível é. O problema é como você mapeia isso no seu cérebro. Porque Exato. Então, se você estiver. É uma um coisa chamada programa. neuroplasticidade. Sim. Eu vou falar. Já. O seu azul não é o meu azul. O azul que você pensa quando você sonha, por exemplo, o azul que eu. que eu. que eu penso. o azul que ele. E na, no seu cérebro, ele tá gravado em outro lugar. Então, toda. É uma, é, exi, exige uma capacidade computacional. Ih, Aí, ó, tô falando, tô falando. Ah, exige uma capacidade computacional que não é uma capacidade computacional que existe hoje. Que pode ser feito? Pode. Você pode mapear um cérebro humano e você já faz isso. Você faz com, com uma, rudimentarmente com uma... É, como é que se chama? O álcool está falando mas É uma... É, ressonância magnética funcional. E, obrigado, Johnny Walker. Johnny Walker não. não é o Jack. Johnny, Johnny, Jack. Johnny Daniels. Jack Daniels. Não, Johnny, Johnny. Eu tenho intimidade suficiente para falar de <laughs> Você sabe que Jack é apelido de John. Então, então, eu posso chamar de Johnny. Só para os íntimos. Só para os íntimos, né? Gentleman Johnny. Entendi então o... o você pode hoje em dia você faz uma inclusive você pode saber se o cara está mentindo ou não pelo não tá mas a gente não consegue por exemplo é... não consegue hoje é, em dia consegue. você não consegue mas cara a aplicação desse troço você consegue mapear movimentos do cérebro etc são infinitas você consegue mandar por exemplo informação em tempo real para tua coluna uhum. As pessoas que, que são. O sonho do Nicoleles hoje, né? que uhum. é você mandar informação direto para um, um movimento, né? para pessoas que tiveram alguma lesão da, da, da medula, uhum. você consegue fazer isso. Você consegue processar esses dados em tempo real e mandar para a medula. Então a gente só depende de capacidade de computacional hoje. Mais nada. É meio como exploração espacial, uma coisa que vocês jogam um objetivo bem sonhador lá na frente, mas que você sabe que no meio do caminho você, você vai, vai ter benefícios, vai desenvolver tecnologia Exatamente. Isso, né? É verdade. Apolo 11, por exemplo, a gente ganhou um prêmio. Mas o arrombado do Elon Musk está falando que até 2030 a gente está em Marte. Não é. tá? É, ele, é, ele é maluco, mas tem que ser maluco para entrar nessas é. coisas todas é. que ele faz mesmo, então. Vou te falar. É o cara comprou um planeta, ele vai para, você buscar né? o que ele comprou. Você <laughs> imagina, duas coisas. A primeira, eu tenho, tenho uma coisa engraçada, não sei se eu posso falar isso, mas eu vou falar de qualquer jeito. Rolou um problema na Perseverance, que é o Sky Crane, que é aquele, aquele dispositivo que que baixa o, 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 a, o, a sonda a sonda do robô, o speak. Rover, uh -huh. rover no na, no solo de Marte foi copiado pela na, pela China é, os planos de um rudimentar tu que vasoira fazer... é. não não trabalho ele com só isso. assumiu o B.O. não meu nem melhor nada graças a Deus esse não, B. não, B. não é bela. nem no laboratório que eu trabalho porque a NASA são vários laboratórios diferentes eu trabalho para o Ames então que bom falo, Califórnia que faz Sky Crane eu se não me engano é o JPL não tem nada a ver. Aí, o que acontece? Porra, o diretor, que é um da na NASA, que é um político, chegou, porra, caraca, a gente tem que... Isso me contando, eu não tava na reunião nem nada, né? Eu sou um cocô do cavalo do bandido. Então, assim, mas a gente fica sabendo, né? Tipo aquele rádio rádio peão, né? <laughs> Aí chega o cara, fala, porra, o diretor da NASA lá na época do Trump. Nós temos que, que retaliar, temos que fazer alguma coisa sobre isso. Isso é uma espionagem de mais alto nível. Como é que eles podem ter o mesmo plano que a gente? Não sei o que lá. A gente tem que pedir eles de pousar em Marte de alguma forma. foi então tá, quando a gente chegar primeiro. Aí o, o, o cara, do, o chefe da missão, então quando a gente chegar primeiro lá, eu ponho uma placa de não estacionar aqui. <laughs> Que não dá pra fazer nada. Pois é. Então se o cara chegar primeiro em Marte, ele vai ser dono de Marte. Foda-se. O rei é. de Marte, o imperador de Marte. A moeda vai ser assim, Musks né? e vai ficar lá só assim. Entendeu? <laughs> o imperador Dodge de Coin. Vai, é. vai ser Dogecoin ou Musks, a moeda, entendeu? E pronto. O cara comprou. O que você faz com um trilhão de dólares? com o planeta. Foda-se. Foda-se. <laughs> entendeu? Simples assim. Né? Simples assim. Entendeu? <laughs> Aí o senhor deuralink, ele pode falar a merda que ele quiser. Tá falando aqui, não vai falar em matemática É. Pode falar a merda que ele quiser. Agora, efetivamente, você consegue mapear hoje já isso. Só que o meu cérebro é diferente do seu. Isso é a maior prova, inclusive, que não existe é, transmissão de pensamento. Porque, porra, se o meu pensamento é de. Se eu é diferente de você, como é que eu vou fazer a conexão? Tem que ter um programa tradutor no meio. Sim. Então, assim... Está aqui o nosso tradutor. Pois é. Né? Logicamente, você é. não consegue fazer uh, X-Men, telepatia. Lógica, né? Sei lá, né? Vai, sabia? Ah, ah, a é ideia falar é falar a coisa que que eu... pra caramba. Tipo, Horácio. você pensa num cálculo, um cálculo complexo. Hoje você vai ter que, sei lá, colocar no computador. Então, o tempo de input de você digitar aquilo e de você ler o resultado e interpretar é muito longo e hum. o que limita a gente é simplesmente ter que passar para a máquina, forma como a gente passa para a máquina. Cist. Se tivesse algo Complex que viesse como se fosse a intuição System. o resultado de um cálculo, caraca, hum. a gente ia ficar. Pois é, já uma... parece suficiente, né? Parece hum. incrível já isso daí. Isso já é um update do seu cérebro, digamos assim. Mas, Horácio, há mais mistérios entre o céu e a terra do que sonha nossa vã filosofia. Eu não sei exatamente o, que, que, eu, o que, que pode ou não pode ser feito se o cérebro é tão poderoso assim. A gente pode estar tá chegando num momento de que o Neuralink vai atualizar o teu cérebro. Vai fazer um update no teu cérebro. Maneiro, maneiro. Não é? Tu entraria na porra dessa? Obviamente que sim. Eu também. Eu não iria pra Marte. Isso eu não iria. Por quê? Primeiro que eu tenho um stent já, as minhas duas Acho empresas você não ia qualificar, pro... não ia qualificar, eu tenho um stent no coração, então já não ia qualificar para ir para viagem para lugar nenhum. Talvez se vocês bem, eu estou na fila, ninguém, se ninguém me impediu, eu estou na fila lá da da pra, Virgin. Para dar um rolê. Para dar um rolê dar sub Deve ser incrível demais. É. Eu conversei com, com o Vitor Espanha aqui, que, que ganhou o que usa, é, na é. Eu tô lá. Uma hora me chamam lá para fazer o um rolê espacial. Tu, mas tu tá lá na fila lá dos. Tô na fila dos que gastaram uma grana. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Entendeu? rolei em a galera toda. Maneiro, maneiro. Pô, tô vai pensando... ser uma olhada maneira. <laughs> né? Incrível, tô porra. Por causa do filha da puta da FTX, estou pensando em vender agora. Olha <laughs> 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 hora que pingar essa fatura aí. Hum, puta que pariu, não. Porque o meu ICO era para ser agora, no dia, no dia 11. Não foi por causa do pessoal da FTX. Senão, porra, não, eu ia prejudicar os usuários. Uhum. Então resolvi primeiro fazer, lançar o site e depois fazer o ICO. Né? Faz sentido mesmo. Faz sentido mesmo. Mas, porra, é o, o, o Vanderlei, muito obrigado por vir trocar uhum. essa ideia comigo, cara. Espero que, que é a gente possa isso, repetir isso no futuro, cara. Quantas vezes você quiser. Porque, cara, você foi história, um prazer conhecer tem. esse rapaz. eu já ouvi muito falar desse é rapaz? Prazer, não, sabe meu, que esse maluco aqui é. é? Assim, é um é. prodígio também nessa é, porra, porra aí já. de é. hackear as paradas. O dia que eu tiver duas empresas, não. a gente conversa. no não, porra. O dia eu chego lá, chegou lá. Você ainda não tem 44 anos. É, pô. Tem que correr, hein? Ainda tem que engraxar meu teclado um pouquinho. Pô, eu vou ter que correr para chegar nesse número de empresas, né? É. Tomara. É. Pô, que, honra, que honra, conhecer um pouco Muito mais da história. Obrigado, é. E cara, obrigado mesmo por vir. tu usa a rede que agradeço, social. Uso. Fala eu aí para mim. Então. O Instagram é Vanderlei Abreu Jr. É, e TikTok eu acho que é o mesmo. Tá bom, Vanterlei, Vanderlei, Não, é Vanderlei, Vanderlei com W Abreu uhum. Jr. TikTok, hein? é, TikTok, Facebook, tudo. A gente tem tudo. Estou agora na, na, nas mídias sociais. Caralho. Né? Mas você faz as dancinhas do TikTok, né? B vou começar. Ó, oh, ó oh, oh, oh promessa aí, ó oh promessa no ar aí, hein? <laughs> Clipe aí. Prometeu bêbado pra prometer. Eu preciso, preciso <laughs> dar uma emagrecida, ficar sexy. Não, o cabelo já tem. Pô, pô agora ai, já ai. botei o um bagulhinho, entendeu? Então já tá, já tá crescendo. Olha aí como é que tá, tá ó. Tá mesmo, tá mesmo, pô, tá a mesmo. A minha fazenda de cabelo já tá, tá, tá ficando boa. E tu, Pato, tá nas redes sociais aí? Gabriel Pato em todas as redes básicas. YouTube e Instagram, principalmente, que eu tenho usado mais. Maneiro. E obrigado pelo convite mais uma vez. Porra, cara, é Obrigado bom. por virem aí de verdade. Foi foda conversar com vocês. Valeu, garoto. E vamos conversar depois desse bagulho aí do carnaval mesmo. Isso aí parece, parece divertido. E, bom, vocês que assistiram aí, obrigado pela moral. Segue os caras. Tá tudo aqui no comentário fixado, tá bom? Só você chegar. Se você estiver no vídeo, é só chegar ali e clicar que você encontra. Se você estiver ouvindo, Gabriel Pato em todas as redes e Vanderlei Abreu, JR. É, nas todas as redes também, se procurava procurar Vanderlei Abreu Júnior no, no Google, aí você com certeza vai encontrar, tá bom? Porque o cara, é, a, gente, a gente relevou o fato de que ele é o Elon Musk brasileiro. Apenas, né? Apenas. Chegou lá, eu chego lá. Falta, chego lá falta, mas falta... sem censura, sem falar besteira e nem comprar moeda de e dizer que não. Ó, tu não fala mal do Elon Musk na minha frente não, que eu sou fã dele, cara. Eu sou social-democrata, eu gosto de verdade. Eu também gosto de verdade. Sem fake news. Sem fake news, também gosto. Isso aí. É. Parece que a gente precisa de muita educação ainda, né? É, se eu gosto do Lelo, que eu também gosto dele. Ele é um safado profissional. Ele é um <laughs> bom safadão <laughs> profissional, é profissional. Então, gente, obrigado por assistirem aí. É, como eu disse, segue os caras, segue a gente também. É, tá as nossas redes sociais aqui da galera do Flow, tá tudo na descrição. Entra no um Discord também, se eu não falar, o Já me bate. E a gente se vê terça, tá bom? Um beijo pra vocês. Até a próxima. Tchau.